Fala, galera! Charla Podcast no ar. Tranquilidade, beleza? Tudo certinho, meu parceiro? Opa! Hoje o papo é seleção mal, vergonha contra o Uruguai. Vamos dar um refresco pra galera aí. Vamos dar um refresco, porque vamos falar com o campeão do mundo. Exatamente. Né? Uma lembrança positiva, né? Uma lembrança boa. Pô, cara, que saudade. Mas vocês que são os Enzos, saibam que naquela época, e o nosso convidado vai poder confirmar, mesmo campeão, a martela descia nos caras. Principalmente antes da Copa. Sim, sim. É. Voador aí no peito do like. Quanto mais like a gente tiver, pra mais gente aparece a nossa resenha, beleza? Então dá um like aí na live, manda o seu comentário. Mandou o comentário, eu tento colocar durante a nossa resenha aqui. Mandou o superchat. É prioridade, beleza? O Charla é o quê, Beto Júnior? Um podcast, né? Então você pode só ouvir, se você Exato, quiser. Nas ondas. Isso, como se fosse um programinha de rádio. Nas ondas do rádio, né? Isso. Nas ondas da internet. Cola lá, ó, Spotify, no Deezer, são as plataformas de áudio pra você seguir a gente. Tá ouvindo agora no Spotify, no Deezer, somos também um canal no YouTube, a caminho de 500 mil de inscritos, então se inscreva no canal, que é muito importante contar com a sua audiência, beleza? É. Arroba Charla Podcast em todas as redes sociais, Instagram, TikTok, Twitter... Equai, eu sou o Bruno Cantarelli, você pode me seguir, arroba Cantarelli Bruno. Eu sou o Beto Júnior, você pode me seguir no arroba o Beto Júnior _. Boa, isso aí. Tamo junto, cara. Com a gente, ó, zagueiraço, campeão do mundo, jogou em grandes times do Brasil e da Europa. E da Europa, é. Essa é a parada. Amigo, cara. Jogou na Itália, né? Numa isso. época de jogar na Itália como zagueiro... Tinha que ser... O bagulho era tenso. É. Brabo. Brabo. É isso aí, cara. Palmas para mais um campeão do mundo que a gente... Vamos completar nosso completando alvo. Completando o alvo. Essa é boa. Completando o alvo. É. Márcio Santos no Charla Podcast. Vamos pra ele. Valeu. Prazer, prazer. Valeu, Márcio. Pô, uma honra pra gente trocar ideia contigo, Márcio. Eu tava ansioso já pra conversar com vocês já há um tempo, né? E eu sei que Charla tá bombando como sempre, né? Parabéns. Já queria agradecer o convite de vocês também. Pra mim é uma honra estar aqui, né? E aí... Resenha. Vamos aí, vamos pra resenha, né? A gente tem resenha pra caramba. Cara, imagina. Vamos lá. Até chegar a Copa de 94, que a gente vai falar muito, obviamente, né? Primeiro falar sobre a sua história, passa pro final de brasileiro e tudo mais. Onde é que você começou a jogar futebol, Márcio? Ah, então, eu sou de São Paulo, capital, né? Ah, capital mesmo. Eu sou São Paulo, fui criado ali na Zona Sul. Zona Sul. Num bairrinho que na minha época era o mais perigoso da América Latina, chama Capão Redondo. Capão! Eu fui criado ali, eu fui criado no Cafu, né? O Cafu é Jardim Irene, mas é só uma rua que separa os dois bairros. A gente tava Capão. Sempre junto. Começamos na fase desde pequeno e tal. Aí cada um seguiu um caminho. Ele foi pra Itacoaxetuba, Grande São Paulo, e eu fui pra Novo Horizonte, interior de São Paulo, Novo Horizontino, né? Ah, legal. E aí dali... Mas assim, eu no meu bairro eu sempre fui destaque, entendeu? Pô, eu jogava bem desde pequeno, 5, 6 anos. Assim, de zagueiro já não? Não, eu era habilidoso, cara. Por incrível que pareça, eu fui pra zaga. Os meus amigos do bairro lá, ninguém acreditou quando eu comecei a aparecer na televisão de zagueiro. Os caras me ligavam e falaram, o quê? Você tá de zagueiro, cara? Eu jogava salão, muitos campeonatos importantes de salão em São Paulo, na frente, era goleador, cara. Ah, eu, é? Os caras, final de semana, me buscaram, paravam em casa pra jogar campeonato bom de salão. Caraca, pivô? Pivôzão. É? E fazia gol direto, meu irmão também jogava bem, o mais velho, ele era canhoto, habilidoso, eu jogava junto com ele até. Mas aí foi, eu comecei como volante no campo, volante. Mas aí assim, é assim que funciona o futebol, né, cara? É. Os pessoal do clube vai analisando, vai... Aí um dia precisou de zagueiro, o treinador, pô, dá pra você fazer zagueiro no Campeonato Paulista, lá eu tava comecei no Nacional Atlético Clube da capital. Nacional, sim. Comecei lá, eu tinha um amigo que morava na rua... Ele era titular profissional. Então eu era juvenil ainda. Ele falou, pô, Márcio, você tem qualidade, cara. Eu vou te levar pra lá. Quer ir pra lá, por favor? Só que o Nacional, o Estádio Nacional, é do outro lado de São Paulo. Pô, você tem que chegar, pegar um ônibus até o centro em Agabaú, que é famoso. Uhum. O que eu fazia? Eu pegava até o final, mais de uma hora e meia de quase. Descia lá, corria até a Estação da Luz, que é da 4 quilômetros dali, Estação da Luz, lá, pra pegar o trem, que é na Água Branca. Caraca. Aí eu pegava umas 5 estações no trem, descia. Era 500 metros o estádio ainda. Andando. Pensa, um ano nesse ritmo. Já chegava condicionado fisicamente já. Boa, cara. Não, eu chegava assim, meio atrasado. O pessoal já tava correndo lá do campo, aquecendo. Eu chegava desesperado, me trocando. Eu fiquei um ano nessa função aí, em 85. Caramba. Eu brinco assim que até hoje, eles estão esperando eu representar em janeiro de 86. Que nunca mais eu entendi. Voltou.
Não apareci mais lá, né? Que já foi, aí foi pro Novo Horizontino? Não, aí eu comecei a jogar no time em São Paulo, que era o melhor time da Várzea, um time muito bom. A Várzea é muito forte, pô, São Paulo, era forte. Sempre, o celeiro de craque dos times grandes você ia pro clube e só lapidava, trabalhar a parte física, a tática. Mas os craques vinham da Várzea, assim, os jogadores de qualidade. Aí eu comecei a jogar nesse time aí, que era o melhor time da Várzea de São Paulo. Eu rodava e jogava só no sábado. Ah. E esse time, o dono, ele era auxiliar do Zé Fará. Ah. Ele era o diretor da Federação Paulista de Futebol. Ele que organizava tudo pro Fará. Ele fazia as tabelas, série A, B, C. O Fará só assinava, ele fazia tudo. E aí... Técnico da Várzea. Eu comecei a jogar no time dele e tal, né? Ele tinha dois quadros, o A e o B. Aí comecei a jogar no time B, era novinho ainda, mas eu tava arrebentando, comecei a arrebentar e a gente passou pro primeiro quadro. Aí ele falou, pô, Márcio, você tem qualidade, cara, eu vou mandar você pra um clube. Você tem um time que você queria aí? Pô, era São Paulino, na minha infância, né? Falei, ah, eu quero São Paulo. Aí ele mandou pro São Paulo em 86. Aí eu fiquei lá um ano inteirinho, 86. Aí no final do ano os caras me chamaram, aquela velha história, quando dá um tapinha nas costas hoje é um perigo, né? É. Na reunião com a comissão inteira. Eu era juvenil, mas só treinava com os juniores. Não tava uma categoria acima. E aí eles me chamaram e tava falando, mas você quer? Tinha o Ivan, sabe o Ivan, o quarto zagueiro? Ivan. Tinha o Ivan também, né? Que ele é 69 também. Então o Ivan e o Glaube, que é o zagueiro central, os dois são zagueiros da seleção também. São dupla de zagueiro da seleção, já há um tempo. E a gente não vai poder ficar com você, vão ter que dispensar e tal, né? Eu falei pra eles assim, ó. Fala só uma coisa pra vocês, né? O gerente, o supervisor, todo mundo assim. Eu falei, fala só uma coisa pra vocês. Pode dispensar, gente. Não tem problema nenhum. Se vocês quiserem dispensar, eu falo só uma coisa pra vocês. Daqui a uns anos vocês vão ter que gastar muito dinheiro pra me trazer. Eu tô aqui de graça pra vocês, tô me dispensando, beleza. Daqui a uns caraca, anos. Tu mandou essa? Mandei. Falei, beleza. Aí no outro dia eu fui embora, voltei pro Capão lá pra casa, né? Aí no sábado seguinte eu já voltei jogando de novo. Aí ele falou, olha o João Atala, o nome dele, João Atala. Ele falou assim, vamos fazer diferente. Eu te mandar lá pro interior de São Paulo que é muito melhor, vai ser melhor. O Novo Horizontino subiu em 85, se era 80, final de 86, né? Ele falou, o Novo Horizontino subiu em 85 e o presidente lá era muito rico, o Jorge Maior de Biasi, ele era muito... E a estrutura que a gente tinha lá no Novo Horizontino, nem time grande tinha. Ah. Na época, assim, tinha aquela falta de carne no Brasil... Uhum. Lá não tinha refeitório, lá ele dava um jeito... Pô, comia até filé mignon. Ó! A base, tanto é que nós somos... O Novo Horizontino virou uma referência na base. Uhum. Desde aquela época nossa. É. E aí, eu fui pra lá. Começo de 87, eu fui pra lá. E... Pra mim, foi 3 anos e meio maravilhoso no Novo Horizontino. Aí ficou lá 3 anos. Tudo, tudo certo pra mim lá. Aí, o São Paulo... Olha que é engraçado a vida, né? O São Paulo me dispensou... Aí começou o Campeonato Paulista, pelo Novo Horizontino começou. Aí antigamente tinha a chave de classificação, a chave da capital e do interior. Nós classificamos em primeiro no interior e o São Paulo classificou em primeiro na capital. Aí tinha que pegar o São Paulo 2 jogos pra poder passar pra semifinal. Final. O mesmo time, 3 meses depois, mesmo diretor, mesmo treinador que tinha dispensado, pegamos o São Paulo, o primeiro jogo foi no CT do São Paulo. Uh-huh. No Campeonato Paulista Junior. Sim. Ganhamos de 2-0 lá, eu de capitão. Pô, dentro com do CT, sangue nos olhos. Ah, foi lindo. Foi lindo. Ganhamos 2-0 lá dentro do CT, aí no Novo Horizonte, o segundo jogo foi 1-1. Tiramos São Paulo e cascamos pra final contra o Juventus. O Juventus na época era o bicho papão, sempre foi. Uh-huh. Naquela época. Na base, né? A Javari, a Bom base. Javari, é. É, o São Paulo, time grande, nada. Se criava. Era o Juventus. É. Aí chegamos, ganhamos de 1-0 campeão paulista, cara. Pelo Novo Horizontino. Caraca. Ali já começou. Aí veio o Benfica, veio essas paradas. Aí eu joguei 2 taças pelo Novo Horizontino, 88 e 89. Uhum. As 2 taças foi o melhor zagueiro. Taça de São Paulo. É, eu falo taça, que na época era taça, agora era copinha. Copinha. Né? Era taça de São Paulo. É. E aí eu joguei, arrebentei as 2 taças, foi o melhor zagueiro das 2 taças. E na segunda taça, em 89, eu tinha 19 anos ainda, já fui capitão do Paulistão, do profissional. Uhum. E ele falou isso pra mim, o Sérgio Matar, falou, pô, tô vendo que 2 anos você vai ser titular, já vai jogar o Paulistão. E ele profetizou e aconteceu, cara. Aconteceu. Tu em 89 já titular. É, titular no Paulistão. E aí, capita ainda. O ano seguinte virou aquela final histórica, né? Ele já morreu. Caipira. Final, é. Caraca, mano. Naquela final ninguém sonhava com dois. Naquela época, ninguém sonhava com 2 times no interior. Ia tirar todos os times grandes. Foi o Horizontino e o Bragantino. E Bragantino, isso. É. Ali que apareceu o Mauro, né? O Mauro isso. Foi pra seleção comigo. O Gilbano chegou aí, mas depois não se fixou. O Baiano, é. Foi o Mazinho também, não ficou muito tempo.
Mas, assim, pelo Novo Horizontino foi eu, né? Da seleção. Eu fui convocado pra principal pelo Novo Horizontino, cara. Caraca! O Falcão foi ver os dois jogos na final. Acabou a Copa de 90, era o Lazzaroni. Falcão técnico da seleção, sim, era. Sim, era. Acabou a Copa de 90, era o Lazzaroni, né? Isso. O Brasil veio antes e tal, aí ele caiu, o Falcão assumiu. Primeira mistura depois da Copa de 90 foi o... Foi contra a Espanha na Espanha. Uhum. Ele foi lá ver os jogos da final, eu arrebentei. Fui melhor em campo os dois jogos da final. Aí ele me convocou. Caraca. A galera não sabe, ninguém sabe disso aí, esse dado. Eu sou o único, eu sou recordista na CBF. Não teve nenhum jogador que conseguiu isso aí. É, eu participei na seleção por 8 clubes consecutivos, dentro da seleção. Uhum. Dentro do Novo Horizontino. Quais foram, vai? Novo Horizontino, aí foi pro Inter, primeiro clube onde eu saí de São Paulo, do Novo Horizontino foi pro Inter, 90, 91. É Botafogo, tem seleção. Aí fui pra França, no Bordeaux, seleção. Aí, Copa do Mundo, eu fui o melhor zagueiro da Copa lá, pela FIFA. Eu fui vendido pra Itália, Fiorentina, depois da Copa. Fiorentina. Seleção, continuou convocado, né? É. Aí, da Fiorentina, eu joguei um italiano, a gente foi, o Ajax, que era o melhor time do mundo, me comprou, né? Campeão europeu, em cima do Milan, Mundial em cima do Grêmio, 95. Continuou aí na seleção. Daqui a pouco eu vou te perguntar esse time aí, sua galera. Aí, cara. 97, convocado pra seleção também. Aí eu voltei pro São Paulo, convocado pra seleção. Exato. 8 clubes consecutivos, cara. Caraca, ninguém mano. Conseguiu isso aí. O Ronaldinho Gaúcho conseguiu 7. Mas uma delas tava sem clube. Ele foi convocado sem clube. Ah, pensa na regularidade. E valorizemos nossos grandes jogadores, cara. O Márcio é um cara que tem que ser valorizado. Ele já falou aqui, só os times que ele jogou assim, de leve, né? Só esse Ajax aí, um dos maiores Ajax da história, que tem o do Cruyff lá atrás. Sim. Daqui a pouco a gente vai falar dele. E a Fiorentina que ele joga, a gente vai poder também entrar. É a Fiorentina que tinha Batistuta. Eu cheguei junto com o Rui Costa. Rui Costa. Edmundo. Ele é presidente do Benfica, né? Edmundo. Edmundo não pegou, não. Ele vem mais na frente. Ele pegou também o Bordeaux, que tinha simplesmente Zinedine Zidane, né? Só isso. O homem deu bicho 2 anos, assim, fácil. Voando, né? Saia falta, ele era um zico da vida, cara. Saia falta ali, é certo. Gol. Quando mundo se surpreendeu com o Zidane na final de 98, pô, você não foi surpresa, né? Não, o que acontece? O Zidane, cara... Mas deixa eu só voltar um pouquinho. Pedir pra galera dar o like, mano. Estamos com um monte no futebol brasileiro. Show. Like na live, mandou um comentário, a gente vai colocando aqui. É, show. Você falou que você conhecia o Cafu já desde pequeno, né? Cafu foi criado na... Nós jogamos juntos desde pequeno lá na Várzea. Nós jogamos os melhores times da Várzea, assim, de São Paulo, né? Os melhores disparados. É mesmo? Vocês dois juntos? Sim. Que loucura, cara. É, o Cafu ia na minha casa, ia na casa dele lá. Não. Caramba. A gente é criado junto, né? Porque Jardim Irene é ali na... É, Jardim Irene é colada. No Capão Redondo. É só uma rua que separa. Atravessou a rua e é Jardim Irene. Caraca, mano. E o Cafu, assim, teve que passar por um obstáculo pra poder vingar, né, no futebol. Então, mas ele fazia teste no São Paulo. Os caras vão ter que... Obstinado. Vão ter que provar ele. Não, mas ele... Não, mas ele foi reprovado mesmo. Todo mundo fala, peneira pra caramba, assim. Foi, acho que mais de 11, né? 8, 7, vezes, acho que... Reprovado, cara. Ele falou, pô, os caras viram na 8ª vez lá, os caras nem deixaram ele treinar. Vamos assinar com esse cara. Senão ele ia voltar de novo. Teimoso. Não, mas ele chegou, não precisa falar nada, né? Pô, exatamente. Ele tava escrito na estrela que tinha que ser assim o caminho dele. Eu o inverso, cara. Eu sempre fui aprovado. Todos os clubes que eu fazia peneira, assim, teste em clube, eu fui aprovado. Só não fiquei porque era muito longe dos clubes de onde eu morava. Sim. Esse Nacional era do outro lado de São Paulo, na Água Branca. Eu cheguei no Mauense, que na época era um time bom, né, intermediária. Antigamente tinha intermediária, que muito time, muito jogador da Série A deixava a Série A pra jogar intermediária, que rolava um dinheiro grande e tudo, era bom. Então, era valorizado a intermediária. É. E eu joguei, né, eu fiz teste nesse Mauense, que é de Mauá, São Paulo, ele tava na intermediária também, passei, mas também era do outro lado, era difícil. Mas de mais maneira, assim, tu e o Cafu, você falou dele sendo reprovado e você sendo aprovado. E daqui a pouco você se encontra numa Copa do Mundo, cara. É. Jogaram junto na Várzea. É mole, cara? Foda isso, né? E daí, naquela Copa como foi? Dois em campo. Exato. Na final da Copa. Na final da Copa. Jorginho. Não, o Capão Redondo ali, saiu um monte de jogador ali. O Gilmar, zagueiro, João São Paulo, o zagueiro central, era de lá também. O Denilson não é Capão, mas é pertinho ali. O Diadema.
tudo colado ali. Zona Sul, sai muito, muito jogador, cara. Sai muito rap bom então, também. O Mano Brown, um abraço. Mano Brown. Mano Brown tá lá de... Eu tive no Santos agora, né, em 2021. Chegou a final da Libertadores com o Cuca, aquele timaço, tá com o timão. É. E ele é santista fanático, né? É. Tá sempre junto com ele. Tu conhece ele também, gente de moleque? Ah, conheço. Então, aquela galera ali, Mano Brown... O próprio Sabotagem que veio depois. Que veio depois, já não conheço. Jogaram o Brooklyn, Capão Redondo, tudo na mídia, assim. É, o meu pai, ele jogou com amigo de infância do Rivelino, né? O meu pai era pra ter jogado até acho que até a Copa de 70. Mas assim, caramba. Ele parou de jogar. Na época ele tava na Juventus, do Rui de Avari. Aham. Mas ele era rima de família, lá atrás, assim, tinha que... Os pais, eles não apoiaram muito ele jogar, ele fez ele trabalhar pra cuidar da família. O Rivelino falou pra mim, pô, seu pai jogava muito, cara. Caraca. O Pedro era Totó do meu pai. Ele é centroavante. Ele falou, teu pai jogava muito, cara. Que pena que ele parou de jogar. É. Mas assim, antes dele saber quem não era o Rivelino, ele comentava na Bandeirantes na época, né? Sim. Aí um dia, meu pai, ele tem um posto de gasolina ali perto do Shopping Morumbi, na Avenida do Morumbi ali. Aí meu pai parou pra conversar com ele. Tem um Abílio, que é irmão dele e tal, né? Conversando. Aí eu tava no Novo Horizontino. Aí meu pai, conversando com ele no posto lá, ele falou, pô, Totó, você jogava muito, cara. Você não... Nem um filho, você teve filho que vingou alguma coisa? Alguém virou jogador? Eu falei, meu pai, o meu filho joga no Horizontino. Quem que é teu filho? É o Márcio Sandro. Pô, sério, cara? Teu filho? Ah, que legal. Mas ele mesmo, eu sinto que ele era... Ele faleceu já, né? Ele ficava meio chateado tocando esse assunto com ele, porque ele queria... Ele era longe no futebol. Sim. Ele era muito longe, ele jogava muito. Mas... Aí você acabou cumprindo. Acabou em... Dá um beijo na taça pra ele, né? Não, tá aqui, ó. Pô, aqui também, né? Ah, cara. É porque toda essa construção do Márcio campeão do mundo, a gente tá aqui falando... Amigo de infância do Mano Brown. 90 você ganha, você disputa a final do Paulista pelo Novo Horizontino já numa final histórica ali com os times do interior. Aí você já sai dali... Já em 92, tá numa final de brasileiro com o Botafogo. Pô, eu te falar uma coisa. Desde a base, mesmo no profissional, continuou. Todas as competições que eu joguei na base, foi eleito o melhor zagueiro do campeonato, que eu joguei. Aí fui pro Norzantino, foi eleito o melhor zagueiro do Campeonato Paulista, em 90. Sim. Aí fui pro Inter, foi eleito o melhor a bola de prata. Ganhou a bola de prata, no, né? No Inter. Dá aí fui pro Bordeaux. O Botafogo, eu fui eleito também, fui melhor zagueiro, continuei na seleção. Aí fui pro Bordeaux, os dois campeonatos... francês que eu joguei, foi o melhor zagueiro do campeonato, os dois. Fui pra Copa. Foi eleito o melhor jogador da Copa, cara. Alguma coisa tá... Será que tá errado? Melhor zagueiro da Copa, cara. Então, aí você... Quando ele gosta de dançar de Copa, né? Você fala assim, será que tava errado? Mesmo com essa trajetória toda, e você na 94 tava com quantos anos? Eu joguei a Copa, eu tinha 23 anos, cara. Ó, no puro suco, né? Você e o Aldair tiveram que... vocês eram a dupla, vocês estavam no grupo, mas os titulares eram Ricardo Rocha e Ricardo Gomes, né? Não, o que acontece? Pelo menos até pelos números da camisa isso mostrava. É. Isso. Não, o que acontece? O Parreira chegou em 93 pela eliminatória, tá? Eu tava na seleção desde 90. Eu joguei Copa América no Chile, com o Falcão. Joguei muito. Tem um dado também que muita gente conhece. Eu até não sei, nem lembrava esse detalhe. Eu fui o zagueiro que mais jogou com o Parreira. Eu tive... 15 convocações, 16. Os outros zagueiros, assim, o Ricardo Gomes, o Ricardo Rocha, tiveram 3, 10, 11. E foi abaixando os outros zagueiros. Sim. Falei, pô, eu nem sabia desse dado. Quem mais jogou com o Parreira foi eu. Mas, assim, o Parreira foi campeão do Fluminense. Ele tinha amizade com o Ricardo Gomes, tinha mais antiga e tal, né? Como eu tava dizendo, eu joguei a Copa, o time titular tinha 28, 29. Eu tinha 23 anos, 94, era novinho. Mas... aí o Parreira, por opção também, o Ricardo Gomes tinha mais experiência, tinha jogado a Copa América, a Copa do Mundo em 90, em 89, tinha mais experiência. Só que o Parreira, assim, ele tinha, era dele isso aí, ele não gostava muito, ele preferia dar prioridade para quem já tinha experiência de Copa do Mundo, para jogar uma Copa do Mundo. Sim. Jogador que não tinha experiência, ele deixava um pouco de lado, assim, não dava muita chance. Mas aquilo que eu falei, todos os campeonatos voando, sempre o melhor nos campeonatos que eu joguei. Mas aí ele optou pelo Ricardo, claro, né? Só que na eliminatória, o Ricardo Gomes teve lesão no começo da eliminatória também. Ele ficou assim... Eu joguei a eliminatória inteira, titular. E fui o destaque da eliminatória. Era o destaque. Até eu sair do time contra a Bolívia, que ele me tirou. Jogo lá do Tiver? O jogo de volta. Nós perdemos. Ah, tá. Lá, perdeu 2-0, a primeira derrota, eliminatória. Aí, e a gente tava com a Bolívia no ver o jogo de volta pegar no Brasil, né? Só que na semana do jogo, lá em Recife, no primeiro
treino em Teresópolis, ia ter o primeiro treino, o Paeiros e a galera me chamaram na salinha, batendo nas costas. Marcio, lembrou lá, né? Eu lembrei. Vai vir merda aí. Aí foi batendo nas costas, elogiando e tal. Pô, Marcio, você tá muito bem. Pô, a imprensa tá te elogiando um monte e tal. E eu tava sendo o melhor jogador eliminatório, assim. Aí o Zagallo e ele, você falou, o negócio é o seguinte, o Ricardo recuperou da lesão, eu queria ver os dois Ricardo nesse jogo aí, em Recife e tal. Falei, beleza, você sabe que eu tô voando baixo nessa seleção, que eu tô sendo o melhor jogador na eliminatória. Vocês querem tirar? Eu falei, olha, eu quando subi a televisão, sabe a concentração lá em cima, né? É. Quando eu subir e dormir, eu vou dormir com uma beleza. Agora vocês, eu não sei se eu vou dormir com vocês pesado. Eu falei, bem assim. O que vocês estão fazendo? Eu não acho certo o que vocês estão fazendo, me tirando do time. Eu tava muito bem, cara. Eu sempre fui assim, cara. Eu, se eu tô certo, pode ser o presidente da República, pode ser o... Quem for na minha frente, se eu tô certo, eu falo, eu sempre falo a verdade, cara. Aí eu falei isso, falei, ó, outra coisa. Eu vou orar pra Deus. Eu vou pedir pra Deus fazer justiça. Se não tô fazendo... Aí ele fez do jeito dele, cara. Infelizmente, o Ricardo teve a lesão e tal. O Ricardo nem viaja pra Copa, né? Ele foi. Uma semana antes da estreia da Copa, teve o último amistoso. Acho que foi ao Salvador. Aí ele teve a lesão no último amistoso, né? Uma semana da estreia. Aí estreou eu e o Ricardo, né? Aí o Ricardo na estreia também sentiu. Entrou daí no lugar dele. Aí joguei eu daí a Copa inteira. Mas você se sentia preparadaço pra aquela Copa, eu né? Eu nunca me senti reserva, cara. Nunca. Sim. Eu saí do time... Aí os jogos bons, cara, que eu no Maracanã lá contra o Uruguai, eu fui pro banco e um jogo antes já fui pro banco contra a Bolívia, em Recife. É. E tu falando toda a sua carreira espetacular, sua trajetória e tudo mais. Sim. É, tu sente assim, tanto a imprensa quanto, por exemplo, Parreira lá atrás, tinham que te dar um crédito mais merecido do que você conquistou, assim. Você era pra ser mais valorizado, tu acha? Com certeza, mas o que acontece? Ou era novinho, né? Eu acho que ficou aquela dor. Será que ele tem essa bagagem toda? Pô, eu não tinha problema com isso aí, não, cara. Aquilo que eu falei, hoje em dia, o que arrebentou um pouco o futebol mundial brasileiro é a várzea. Acabou a várzea, cara. Os campos de várzea viraram empresa, firma, prédio. É. Aí a várzea acabou. O maior celeiro dos clubes era a várzea. Pelo improviso. Os olheiros em uma veta, pô, você vê, craque. Aí ele levava pro clube lá, lapidava, parte física. Imagina, o cara, a gente jogava no barro, na lã, já fazia chover, jogando no tapete com preparo físico, com multivitamina no corpo, o cara faz chover o craque. Cara, vai voar. Aí arrebentava, cara. Mas aí acabou tudo isso aí, né, cara? Aí a revelação tá quase zero, né? É. O principal é o seguinte, a nossa essência nós perdemos faz tempo, né? É, então. Nós perdemos, cara. A revelação vai cedinho pra fora, né? Primeiro acabou a várzea. Segundo que o jogador sai novos pra Europa. É moldado lá. Ele cresce no futebol deles. Ah. Eu falo o seguinte, assim, a Europa conseguiu sacanear o Brasil. Eles conseguiram transformar o Brasil no europeu. É. O Brasil joga europeu. Toca. O Brasil já toca. Aí, antigamente não existia isso. Não existia mecanizou, isso. Né? Nossos meias, os atacantes eram habilidosos. Pegava e ia pra cima. Dá licença que eu vou fazer o gol. Dá licença. Driblava o zagueiro. E eles tinham dificuldade. Deixava pra trás. Eles tinham dificuldade, né? Quando pegava um time retrancado, não tinha problema. Pô, eles criavam uma jogada. Driblava dois, três, já abria. Agora não tem mais isso. O jogador pega, não tem capacidade. Ele é europeu, ele é criado lá. E aí ele é criado na Espanha, ele é criado... Já faz sucesso lá, que é o contrário. Agora ele faz sucesso lá, é convocado pra seleção. Aqui não conta. A gente dependia da seleção, cara, pra ir pra Europa. A gente tinha um trajeto pra percorrer. É, jogar num time do coração ou não, um time grande, bem. Era convocado. Aí pra ir pra Europa, porque era difícil ser vendido pra Europa. É. Era difícil você sair pra lá. Não, cabia um estrangeiro no máximo. Já tinha esse detalhe do estrangeiro aí, extra comunitário. Comunitário. Você tinha que chegar lá e tinha que fazer a diferença ainda pra eles poderem pôr você titular, cara. Então é uma batalha. Não é só ser vendido. A sua história hoje é impossível. Um cara do Novo Horizontino ser convocado pra seleção. É difícil. Mano, só se o Novo Horizontino virar, não é? Só se o Novo Horizontino virar Novo Horizontino Red Bull. É. E aí, investir, jogar assim. Ninguém no Bragantino. Mas o Tite convocou uma vez o Ortiz, ou mais de uma vez. Não foi pra Copa, né? Mas convocou. É, mas o Novo Horizontino voltou agora. Tinha dado uma sumida. Voltou. Sim. Forte de novo. Tá bem na uma B, uma base, né? Forte. Tá bem. Deve subir até. Torcendo que suba, né? Eles têm a referência. O Novo Horizontino tem estrutura. Sem treinamento. Na época que eu tava lá, que foi feito, era de time grande. É aquilo que eu falei, isso. Não tinha, os jogadores de time grande iam pra lá,
Uhum. Não sentia a diferença da estrutura, cara. E agora tá voltando devagarzinho. Sim. Voltando não, já tá quando galgando longe. O Márcio citou ali a final do Novo Horizontino, viu ele falando. Do outro lado ele enfrentou o Mar... Caipira, né? Ele enfrentou o Mauro Silva, né? Mauro Silva. O Bragantino. O que mais ali, o que foi pra seleção ali? O Santos lá, o meio esquerdo deles, o 10, ou não sei o que é Santos lá, o... Pô, ele jogava muito. Mas eles não ficaram muito tempo na seleção, um amistoso, outro aí. Mas eu, o Mauro, nós ficamos direto, né? É. Sensacional. Ele é dois jogadores. Agora, falando sobre isso, você acompanhou as eliminatórias inteiras, e como você disse, no jogo decisivo, você foi colocado no banco, até externou aqui. É. Não merecia. O Romário, cara. O que aconteceu com o Romário? Que ele só some se no jogo final, lá em Porto Alegre, aparece lá aquele jogo lá. Só com o jogo do Uruguai. Ah, é. Romário, ele... Vocês conhecem o Romário, né? Romário, ele não manda recado. Alguém dá o recado pra ele, né? E ele, quando não gosta de uma coisa, ele fala, ele falou pra comissão que não gostou, ele foi convocado, aí parece que o Careca jogou e ele ficou no banco. Isso. Então, pô, aí. Eu fui convocado, pô, lá vim lá da Europa, pô, pra não jogar. Pô, então não faz mais isso não. Mas ele não falou cometeu assim com a educação com ele, né, no mínimo, né? Soltou pra imprensa e falou pra eles também, né? Então, é uma situação que não pode acontecer, né? Você vai dar dor na comissão, né, cara? É, a galera... Agora você viu o que aconteceu com o Neymar, né? É. Pô, pelo amor de Deus, cara. Nunca, né, pode acontecer isso. Eu também acho. Então... Esquisar o Romário e o Parreira ficaram... O jogador escolher onde vai jogar, se não é, nunca foi assim, nem pode ser. O jogador escolher onde vai jogar, ele deu dura nele. Pô, ele traz a gente jogar aqui, não sei o quê. Pô, ele desabafou lá, que eu tô sabendo. É. A gente, no meio do futebol, chega a todos os dados, né? É exatamente. O garotinho, o narrador, trouxe a informação. É, ele soltou. É. E assim, me parece, porque o Rodrigo Paiva, lá na Rádio Tupi, colocaram ele no ar e ele não desmentiu. Uhum. Não quis... Ah, o CBF não vai se pronunciar, mas não desmentiu, então assim... Eu fico... Agora, perdeu de novo hoje, ontem, e aí? Alguém não vai ter culpado o presidente ficar quietinho de novo, né? É como se tudo tivesse normal. O Neymar nem queria ir, lembra? Que ele, né? Exatamente. Ele xingou o presidente e não... Eu falo, não quero, não vou pra... Uruguai, não. É. Acabou estourando o jogo dele, infelizmente, mas pra ele, aí, né? Amigo, você provoca um homem lá de cima, lá, complicado, né, cara? Você, as pessoas falam pra caramba, por exemplo, da tua época, tua gestão na CBF era o Ricardo Teixeira, né? É. E assim, o Ricardo Teixeira é um dirigente controverso, mas liderava a CBF, não era também abandonada, não era uma zona, ele tinha um comando ali na mão dele, né? Não, tinha. Tanto é que conseguimos até ser campeão. Ele tinha um comando na mão, né? Nós colocamos ele na mídia também, né? É. Ele tem que agradecer a nós, né? A geração de vocês ganhou tudo. Só que tem um detalhe, né? A gente tinha um pouco ressentido com ele. Que é. Ele nunca, depois do teto, assim, ele nunca deu uma agulha pra gente. Entendeu? É mesmo? Ele nunca... reconhecimento foi bom pra ele, só na cabeça dele, né? Mas não é assim. Ele ganhou o poder que teve pelo teto. Ganhou o poder que teve, virou o Ricardo Teixeira graças a nós, né? Até o teto, ninguém conhecia ele. Sim. Ele era o genro do Avelange. O genro do Avelange, pô. Então, isso é uma coisa que marca, né, cara? Eu vou ser sincero, cara. O presidente que até agora, que, pô, a gente adora ele, que foi, respeitou a gente, que, pô, não esqueceu da gente, homenageou, foi o Caboclo. Ele fez homenagem nos 25 anos lá na granja, foi top. Depois fizemos um jogo lá em... ele marcou uma revanche da Itália lá em Fortaleza. Eu lembro desse jogo aí. Nós jogamos lá, revanche da Itália. Então, ele... O único que se dedicou à seleção. Agora, esse ano que vem, é 30 anos. Sim. Estão dizendo que a CBF está programando um jogo. Eu achei... Não sei se vocês vão lembrar, mas eu cheguei a falar um pouco disso aqui no Charla. Tipo assim, infelizmente, para a história... cuidado isso, né? Infelizmente, para a história, o presidente da CBF, que... O Basta tá dizendo isso aí, que tomou... E na época eu lembro que teve várias ações. E pior, isso que é mais triste. O presidente que teve mais ações concretas pro futebol feminino criou o campeonato, os campeonatos aumentaram na gestão do Caboclo. É o cara que sai da gestão por assédio sexual. É. Isso louco, né? Isso é muito louco. Isso é informação. Você vê que ele tá inocentado em toda instância. Todos os processos que ele teve foi inocentado. Foi sacanagem tirar ele. Ele não era pra ter saído. Foi inocentado em tudo. Eu não tenho conhecimento sobre o só caso, que não. Teve eleição, não dá pra tirar mais o Edinaldo porque teve eleição. É um caminho normal, como fala, de democrático. Ele foi eleito por eleição. Mas eu acho que o Caboclo a qualquer momento pode voltar. Ele tá liberado pra voltar. Ele se inocentou. Foi inocentado em toda instância. Saiu já isso na imprensa.
E... mas ele é o único que se dedicou à seleção até agora. Pô, ele começou, ele dá presente pra nós, ele dá camisa. Todo final do ano a gente chega, pô, um monte de presente, assim, Natal. O único, desde lá pra cá, a única vez que vocês tiveram reuniões, uma relação, foi na dele. O único que deu atenção pra gente, legal, até hoje. Caramba. Ele é referência. Agora, voltando lá, você falou do Romário. Romário, se o Romário não volta, o Brasil não se classifica, tu acha? Eu acho que sim, cara. Não. Pô, o Miller... outra situação que o Parreira não dava chance pra ele, cara. O Miller é craque. O Miller jogava muito. Sim. E ele estava bem com o Bebeto também, o Miller. Eu acho que se ele jogasse ali também... claro que o Romário é o Romário. Eu sempre falo assim, o Romário dentro da área, pra mim, é o melhor que eu vi. Eu joguei... joguei contra também, mas ele nunca fez gol em mim, só isso. só pra registrar. Nunca, não. Mesmo? O Romário, ele ganha respeito. Ó, quando ele jogou no Vasco, ele voltou pro Brasil, depois do Flamengo e tal, a gente teve vários jogos. Eu tava no São Paulo. São, sim. É, no Santos. Santos, a gente cruzava no jogo, quer dizer, ia jogar contra um contra o outro. Ele nunca cruzou comigo, nunca, mano a mano no jogo. Ele ia em cima do central. Ele ficava do outro lado lá. Ele não vinha mano a mano no quarto zagueiro. Sério mesmo? Ele respeitava, desde a Copa, ele sabe que o bicho pegava, né? Mas essa é uma... E tu falava com ele, irmão? Ah, ele sabe. Não, é outra coisa. Depois a gente tava jogando direto também no Tetra, né? É. Ah, tem uma situação que eu até lembro, assim, que ele foi artilheiro do brasileiro pelo Vasco em 41, né? É, pô, já artilheiro não, né? Aí eu lembro que um desses jogos do Tetra a gente tava jogando, aí ele tava no Vasco, ele liberaram ele pra ele. A gente jogava todo mês, até eles entrarem na política, porque tinha uma cláusula no contrato que era obrigatório ter os dois, né? Não tinha jogo do Tetra. No Brasil ou fora era contratado. Aí, os dois quem? Ele e o Bebeto. Ele e o Bebeto, tinha que ter os dois. Aí jogar completo. Aí os dois entraram pra política e melou. Não podia mais acompanhar a rotina nossa, o calendário. Aí melou. Ninguém contratava mais a gente. Mas o Romário, um desses jogos aí, a gente foi, não lembro onde foi. Ele falou assim pra... Ele falou assim, ó, zagueirão. Ele chama de zagueirão. Ó, zagueirão. Vou falar uma coisa pra você. Pô, eu vou ser artilheiro agora, vai começar o brasileiro agora? Vou ser artilheiro brasileiro. Depois você me fala. Aí ele falou, não tem mais zagueirão igual você e o Odair, não. Eles trocando. Vou ser artilheiro do brasileiro, tá? Onde o homem chegou. Foi artilheiro do brasileiro em 41, não lembra? Foi. Mas ele falou isso pra você, assim, falou. Não tem mais zagueirão igual você e o Odair. Não tem mais não, cara. Ele falou, eu vou fazer a festa. Ele fez mesmo, cara. Tu acha que tu foi o zagueiro que mais deu trabalho pra ele, cara? Não é que deu trabalho. Eu não enfrentei ele. Ele não enfrentava ele. Ele caiu no E o Romário, a gente fazendo charla aqui, conversando com a galera, tem aprendido isso. Isso fazia parte da inteligência do Romário. Ele escapava do Magalhães. Ele olhava assim, como aí, qual é o... Esse aqui eu não vou nele, não. Eu vou pro outro. É igual na selva. É. O leão, ele vai pegar um... Ele procura um ferido. Não é de matar. Porque vai ter trabalho, né? O que não tá ferido, ele vai dar trabalho. É. Vai catar o antílope lá, tudo porra. É, voando. O antílope tem um chifrão lá que tá cheio de força. Pode um furo mata o leão. Espera o machucado ali, mancando. Vai. E é assim, cara. Outra coisa, assim, dentro da preparação no Rio aqui, pra Copa, pô, a gente treinava direto, ficou um mês treinando aqui na granja. E nessa época era eu daí no time de baixo contra ele. Então, ele não fez nenhum gol no treino. Não fez nenhum. Tinha treino, jogo um coletivozinho, tal, mas não fazia gol na gente. Então ele respeita por causa disso, porra. Aí na Copa arrebentamos eu daí de novo, né? É uma das duplas que eu acho mais... E casaram melhor. Sólidas, assim. É. Então, nós chegamos entrosados já, porque desde a primeira preparação aqui, jogava eu e ele já. É, ou no time... Mas chegamos de cima lá na Copa. Vamos supor, os Ricardos iam ser titulares. Acho que as camisas tava na cabeça do Parreira. 3 e 4. É, na cabeça do Parreira eram os dois, né? É, vocês... É, 15, a tua. Eu brinco assim que... 13, a do Odair, não é isso? A minha era 15. A do Odair 13. Isso. Aí eu brinco assim, é o seguinte, que quem convocou foi o Parreira, quem escalou foi Deus. Falei assim, calma aí, Parreira, vou te ajudar. Pô. Vou arrumar as coisas aqui. Não, o pessoal... Tem um Azinho que entra no time também, o Ricardo, né? O Ricardo é top. Sim. Top é. Zagueiro, sempre foi. Mas aí a pessoa começa a dizer, pô, mas tipo assim, você entrou, infelizmente o Ricardo teve a lesão. Mas eu falo o seguinte, cara, desde 70... Até 94, quantos zagueiros passaram na seleção? Todo mundo teve sua chance. É. Ele também tinha jogado a Copa de 90 e tal. É. Sim. Pô, chegou a minha chance. Talvez que lá em cima tinha que ser comigo e eu daí, cara. É. Fazer o quê? A pessoa fica meio com o pé atrás. Não, tava escrito lá em cima. Era comigo e eu daí, cara. É. Tava escrito. É, aí, não. E, cara, e tinha zagueiro na época, assim, que não foi, por exemplo,
o Mauro Galvão, na época era pedir o Mauro, cara, também na seleção. Você tocou num assunto que é legal isso aí, você fala isso aí, porque quando eu entrei na seleção em 90, depois da Itália, da Copa da Itália, cara, não só na minha posição, todas, qual é zagueiro, por exemplo? Olha qual zagueiro que tinha. Se eu não fosse convocado, ninguém ia sentir falta de mim, não. Ó, tinha os dois Ricardo Gomes, Ricardo Rocha, o Mozer voando baixo. Mozer ainda. Caraca, o Júlio César, que tava, eu joguei com a seleção nesse período também. Jogou na Itália um depois, ano baixo. Ele é mãe, né? Mandava na Juventus lá, o Júlio César Negão. Negão, é. Tinha o Valber voando baixo, tinha o Antônio Carlos, o Zago. O Zago. Tá, no São Paulo Mundial, caramba. Tinha o Ronaldão, que... Ficou indo, né? Tinha o... André Cruz. Mauro Galvão. Tinha uns 10. É. Se eu não fosse convocado, ninguém sentia falta, não, cara. Aí você vê como é que era a pressão. E isso era em todas as posições, tinha um monte de jogador bom. Falar no ataque, então? Meu Deus. Pô, não. Então, meu amigo, eu sou da época que quando saía a convocação lá na televisão, eu beijava a televisão, saía gritando, comemorando, cara. Você é louco. Caraca. Era muito disputado. Ah, né? Era disputado, cara. Mas ao mesmo tempo, a opinião pública batia. Eu lembro, era uma coisa muito louca quando você olha hoje e Eu não peguei o ciclo de vocês de 90 acompanhando, mas o ciclo de 94 eu já tava acompanhando aí depois. Sim. E, cara, é exatamente o que você tá falando. Uma porrada de jogador, tudo voando nos seus times, sim, todo mundo com moral. E a mídia batia o tempo todo na seleção, cara. O tempo todo contestando. Até hoje, assim, o time de 94 era... É, o time era ruim. É. Cara, anti-futebol. Eu não concordo, porque... Absurdo. Primeiro, tantas situações. O brasileiro e a imprensa já tá sem paciência com o Brasil. Desde 70, já votava mais cedo. Perdendo. Pô, de novo, vai votar mais cedo. Aí piorou um pouquinho, porque a eliminatória é difícil jogar, cara. Eu, particularmente, eu penso assim, a eliminatória é mais difícil que a Copa do Mundo. Que é um torneiozinho, a Copa do Mundo, sete jogos. Dependendo do grupo que você pegar, pode facilitar mais ainda. Sim. Outra coisa, não tem pressão no estádio. Normalmente, se você pegar uma seleção menor, vai ter mais brasileiro no estádio do que no estádio, vendo um jogo na Copa, do que praticamente estar tá em casa. É. A eliminatória é puxado, cara. Todo mundo quer ir pra Copa, todo mundo precisa dos pontos. É. Tem rivalidade. Cada jogo que você vai fazer na eliminatória... Tem situações que eu já passei na seleção na eliminatória, os caras ficam soltando fogo a noite inteira, pra você não dormir no hotel. É puxado, cara. No seu tempo hoje facilitou, era um torneio. Né? O seu tempo era um torneio. Era curto. Quatro em casa, fora e quatro em casa, direto. Hoje tem turno, retorno. É diferente. Quase todo mundo. Você não podia respirar muito, tinha que pô, era difícil. Enfrentar altitude. Pegar o Chile na época era chato. O Chile tá, tinha um time bom. O ataque era o Zamorano e aquele outro. Salas. Você é louco. Tinha um time massa. Tinha um time massa. A geração de recente foi a melhor, mas o ataque histórico é esse. Agora, falando, vamos lembrar dos jogos da Copa. Primeira fase ali, o Brasil pega Rússia na estreia. É. Já tem mudanças no time, sai o Ricardo Rocha, sai o Raí, né? O Raí ainda joga, faz gol. Né? Jogou o segundo jogo ainda, acho que aí o terceiro ele saiu. Acho que contra a Suécia, no terceiro jogo ele saiu. Aí o Dunga virou capitão e o Massinho entrou no lugar dele. Aí contra a Suécia, que pô, foi um time que deu trabalho pro Brasil, foi 1-1 na primeira fase, depois pega lá na semifinal. O jogo que tu guarda com o maior carinho desse aí, é a decisão ou tu guarda um outro jogo? São as oitavas. A pessoa pergunta, qual o jogo mais difícil? Eu acho que não teve jogo difícil. Joga assim, tudo sob controle, todos os jogos. Aquele da Holanda foi 3-2, mas o jogo mais difícil, a Holanda empatou, quase virou, nada. O que acontece? A gente tava bem no jogo, tava 2-0. Tava bem. Aí nós relaxamos, cara. Aí a Holanda falou, no lance do o Bergkamp fez o gol, a bola veio lançada pra ele, eu chutei a bola, bateu na barriga dele, caiu atrás de mim. Aí ele foi lá, achou a bola primeiro e fez o gol. Beleza, ele deu sorte. Aí o segundo gol, logo em seguida, foi o escanteio do Winter, fez o gol de cabeça. Aí, beleza, empatou. Aí, quando eles empataram, pô, ia dar a saída, um olhou pra cara do outro, assim, pô, vai vir 15 minutos, nós paramos de jogar, só o Lando tá jogando, vamos voltar pro jogo, pô. Vamos voltar, dando dura no outro. Aí, voltamos pro jogo, cara. Voltamos, e pressão, fizemos terceiro. Não precisa ter tomado dois pra voltar pra jogo. Sim. Era pra ter tomado só um gol na Copa, cara. É, contra a Suécia, que o Anderson fez um golaço que não tá falando aqui. Nunca mais na vida ele... Kenneth Anderson. Pô, centroavante, mano, bravo. Ele desse tamanho aqui. O cara é gigante, eu só via metade do estádio pra trás daqui. A outra metade eu não via, cara. O bicho era gigante, cara.
E o Romário conseguiu fazer gol naquela defesa, né, de cabeça. Dois. Um na primeira fase, outro depois. Mas a parte boa é que eu tinha a impulsão. A melhor, maior impulsão de todas as seleções da Copa era minha. Era tua? Eu joguei vôlei antes de jogar futebol também. Ah, aí eu tinha a impulsão de jogador de vôlei. É. Aí, antes do primeiro jogo contra a Suécia, o jogo da Suécia era o seguinte. Eu estava vindo pro ataque, meio de campo aqui. Eles passavam no meio de campo, os laterais, os dois lados, já mandavam aquela bola reta, pulando, se ajeitar no bico da área, grande pra alguém, sabe? Só se jogar era fora dele. Caraca, que maluco. Aí o Parreira encostou em mim e falou: pô, você pega o Anderson, encosta nele. Ele falou: deixa ele comigo. Ele não cabeçou uma bola, os dois jogos. Eu tinha uma impulsão grande, cara. Nossa, eu dei uma passada com o pé só assim. Teve um lance que eu não esqueço, cara. O Leonardo tava jogando esse jogo. Aí eu dei uma passada assim, ele tava no meio da área grande. Dei assim, passei isso aqui, mantendo lá no meio a bola. Caramba. Aí eu até perdi equilíbrio, caí em cima do Leonardo, assim. Aí o Leonardo falou: caralho, Marcelo. Passou antes. Você subiu muito, cara. Que isso? O Leonardo falou na hora do jogo. É, aí me ajudou um monte, cara. Timaço da Suécia, Larsson, Anderson, Darlin, Brolin. Eu vou falar uma coisa que muita gente não caiu a ficha. Pra mim, teve várias seleções, foi a melhor geração. Concordo. De várias seleções. Ó, a Nigéria tinha um timaço que eu pensei que ia chegar na final contra a gente. A Romênia tinha um time. A Romênia, tudo com fresco lá, Dumitrescu. Dumitrescu, o que é fresco. Mas era um timaço. Os caras jogaram um time grande, Barcelona, tudo. Os caras da. A Bulgária. Letkov, Balakov, Stoikov. A Argentina tinha um tal de Maradona e aquela geração. Argentina. É. A Colômbia era a favorita da Copa, né? Colômbia, pô, de Asprilla, Rincón, Valderrama. O pessoal se toca, né? Foi a melhor geração, a última melhor geração. Aí a própria Itália. Pô, Itália, com Baresi, com o Costa Curta. O Maldini. O Maldini não jogou mais. Massaro, Donadoni. Evânio. É, cara, um time massa. Roberto Baggio. Era o melhor do mundo, né? Pois é. Então, muitas seleções foram a melhor geração, né? Da Copa de 94. Eu acho também isso, cara. E a galera tratava como uma Copa chata, insossa. A Bélgica tinha lá o Prodome. O goleiro da seleção comigo, né? Na seleção da Copa. A Alemanha era o campeão, tinha ainda aquela geração do Klinsmann, Matheus Sammer. Aí agora que eu vou voltar na seleção que as pessoas comentam, né, que não é a seleção forte. Aí eu acho assim, a pandemia ajudou. Por quê? Porque a Globo reprisou sete jogos da Copa, lembra? É. Aí deu pra ver, pra quem não viu e pra quem viu e ficou falando besteira. Porque a gente, cara, ó, não teve um jogo. Assisti todos os jogos. Eu nunca tinha assistido. Dentro da Copa, eu nunca assisti um jogo. Aí eu assisti, falei, vou assistir agora esse jogo aí. Aí não teve um recuo, cara. Não teve nenhum jogo. Se recuar pra gente sair jogando de novo, recuar pro goleiro, não existia isso na Copa. A gente pegava e era ofensivo. Vertical. Tocava pro Romário, Bebeto. O Dunga tinha uma bola ali que ele botava, era longa, né? O Dunga, tu não pegou no pé do Dunga? É. Que pegava no pé do Dunga. O Dunga foi o maior passador da Copa. Foi o maior passador disparado da Copa. Jogava pra caralho. Pô, cara. Pô, ele só esse não... camisa 8, assim, pô. Ele só aqueles carinhos dele que ele gostava. Acho que o dele era sargaço do lado externo. É. Só assim, ó. Carrinho de lado, né? E ele deu um monte de passe, até pra gol pro Romário, cara. Então, a gente dominava todos os jogos, os adversários. A gente não passou sufoco, nenhum. É. Eu daí ali, a zaga... Bem equilibrada, um time que... Tinha o Silva e Dunga na frente, só desossando ali, cara. Protegia muito bem. E quando entra o Mazinho no time... Que o Mazinho aí deu mais qualidade técnica e tal. Porque o Raí era um craque, assim, mas ele não encaixou, ele, né? Ele não soltou na Copa. É. Ele não conseguia se soltar, aí o Parreira tirou do time, né? Mas, até nisso, que eu falava do Parreira. Parreira prendeu o time. Não, ele pensou num time com dois atacantes, com dois volantes, um meia armador. O Mazinho ajudava também na marcação. Sim. Ele também era zagueiro. É, né? Lateral. Ele tinha noção de marcação. Então ele vinha e ajudava também a compor ali rapidinho, né? E o jogo contra os Estados Unidos, cara? Então... Voltando 4 de julho. Assim, do jogo mais difícil, não teve um jogo mais difícil. O mais chato de jogar foi aquele, eu acho. Porque 4 de julho, o americano tem bandeirinha até na gaiola do passarinho. É. Eles adoram a bandeira, né? Exatamente. E a gente tava mal acostumado, porque tinha uma marca de cerveja aí que patrocinou a seleção em 94. Foi. E aí ela distribuía camisetas, verde e amarelo, assim, antes do jogo, pra torcida e tal. A gente estava em campo, parece que estava no Brasil, cara. A gente tava assim, tudo verde e amarelo, a maioria do estádio, assim. Pô, legal. Esse jogo não tinha um verde e amarelo. Pô, Estados Unidos ainda. Dominou, né? Todo mundo ali com a bandeirinha, mas beleza. A gente tinha meio experiente. USA e tal, na pressão. Mas assim, o que atrapalhou foi essa expulsão logo no começo do Leonardo. Porque aí, jogar com um a menos, ficou ruim, né, cara?
ficou ruim. Aí, e um calor, os jogos eram meio-dia. A FIFA programou os jogos meio-dia pra poder conciliar o mundo inteiro o horário. É. Pô, e quem se ferrou foi a gente, né? Lógico. Não, e a maioria dos estádios ali localizados no deserto. Esse jogo foi onde? Lá em... Pasadena? Em Pasadena. Pasadena? Cara, na Califórnia, um calor. Não tinha sombra. O sol fica bem no meio, assim, não tinha sombra. Caraca, mano. E... É, não, mas aí... Beleza. Alex Lalas. Alex Balboa. É, Tony Meola, o goleiro. Meola, goleiro. E aí... Assim, o Leonardo daquele azar, ele deu com a tua... Ó, eu falo sempre, assim, se tinha um jogador dentro do grupo que nunca ia fazer isso na vida, o cara, né? É um jeito. O Leonardo, ele deu o azar que acertou o osso dele, porque o Tabi Ramos tava atacando, ele recuperou a bola do Tabi Ramos e foi partir pro contra-ataque. E o Tabi Ramos segurou a cabeça dele, aí no tranco, porque deu um tranco, ele foi arrancar, deu um tranco, ele perdeu o equilíbrio, o Tabi Ramos. Aí, pô, você tá numa pelada, o cara te segurando, pô, me solta? Solta. Aí ele não imaginou que o osso dele tava perto, colado no corpo dele, caindo. Ele pegou certinho, assim, certinho. Do meu lado, assim, ele parecia um franguinho, assim, é. Aí rolou, velho. Aquela imagem ali, todo mundo falou, ih, meu irmão. Aí eu acho que teve até traumatismo, cara. Eu não lembro se teve, acho que teve. É. Mas agora você deu um olhar de que. Ele deu foi azar, um me solta, mas não foi pra assim, me solta, quebrar esse cara. Me solta, quer jogar, pô, me solta. Não foi pra acertar ele. É. Ele acertou sem querer, aí, pô, acabou a Copa pra ele, né? Mas é aquilo que o Márcio disse no início ali lá atrás, né? Deus vai arrumando a seleção, né? Que o branco tinha que entrar, né? O branco tinha que entrar, aí... Não, o que acontece? Ele falou tudo. O branco ia ser cortado no começo da Copa. Ele tava com problema no ciático lá, tava, não recuperava. Aí ele ia ser cortado. Aí o doutor Lídio bancou e falou, não, eu recupero ele pra outra fase, eu recupero. Aí os caras, pô, mas ficaram assim, comissão, vão trazer outro, tal, será? Aí o doutor Lídio bancou. Tanto é que ele faz o gol, ele sai chorando. É. Vai dar um abraço do doutor Lídio. Isso. E o doutor Lídio segura apontando, na Copa. Apontando, né? E aí, aquele lá, tava escrito lá em cima, que o branco ia fazer o terceiro gol de falta, dar uma vitória contra a Holanda. Cara, tava escrito, vai encaixando as coisas, né, cara? Caraca, mano. Ei, mas esse jogo dos Estados Unidos, eu concordo com você. Você falou, não tem um jogo difícil, mas esse eu acho que foi o que chato, mais... É o mais chatinho que vai pra jogar. Um a menos. É, todo, calor. Todo você tem que correr clima. Mais numa lua. Independência americana, time e da eles, casa, assim. Eles... Então, uma história interessante. Que aí, em 2001, um ano antes da Copa 2002, teve um jogo da FIFA contra o combinado Japão-Coreia, que ele sediava a Copa 2002, né? Aí, do Brasil foi eu, Romário, convocado pra jogar pra sessão da FIFA. Onde foi a final com o Brasil contra a Alemanha, 2-0, ali, foi naquele estádio em Yokohama. Aí jogamos lá um ano antes. Aí, o goleiro nosso quem que era? O Meola, da seleção da FIFA, né? Ele é descendente italiano, ele fala italiano e tal, né? Eu joguei na Itália. Aí eu falei, pô. Aí ele tava, na véspera do jogo, ele servindo pra jantar no hotel e tal. Ele serviu, eu tava na mesa já. Falei, vem cá, senta aqui do meu lado, quero conversar com você. Falei pra ele, né? Ele sentou. Falei, e aí, que foi, Márcio, beleza? Falei, ó, é o seguinte, cara. Em 94, acabou o jogo, teve uns três jogadores do teu time chorando copiosamente depois do jogo. Pô, vocês queriam tirar a gente, cara. Pô. O americano, eu sempre falei que é da cintura pra cima deles do esporte, cara. A pena é só pra correr. É futebol americano, basquete, golfe, beisebol. É só da cintura pra cima. Eu usava só o braço. Vocês queriam tirar a gente. A gente ou é vice, ou é terceiro, ou não sei o que for, mas tá sempre nas cabeças na Copa, né? E eu vi três jogadores de vocês depois do jogo chorando copiosamente. Como você explica isso aí, cara? Eita. Aí ele falou assim, cara... Aquele jogo lá, um jogo especial, a gente tinha $500 mil cada um pra tirar vocês. Falei, pô, eu chorava junto, você fala na hora, cara. 500 mil? Te ajudava, eu chorava. 500 também. Mil dólares, é. 500 pau pra cada um, cara. Pô, e na época, os jogadores, se hoje ainda tem isso, os jogadores dos Estados Unidos eram quase amadores. É. Não, é, então não, $500 mil era amador. Cara, resolveu a vida. A seleção deles até hoje tem problemas, porque eles não têm. O americano não joga futebol. É. É tudo naturalizado. É Salvador, mexicano. É, a maioria. A seleção deles é tudo assim. Eu fiz narrei um jogo do Messi agora. No, muito ruim, cara. O campeonato. É que melhorou, hein? Não, é horrível. Eu vi os jogos, cara. Pô, ele fez um gol no Messi que. O cara tá gravando atrás do gol na rede, assim, atrás do gol. É. O Messi, você vê que ele tá lá no meio de campo. Ele vem, aí não aparece o cara que ele lançou nem de fundo. Ele só vê o cara olhando, ele olhando pro cara. Os outros que estão marcando ele, o Messi vem trotando devagarzinho, trotando, indo pra área. Os marcadores também vêm trotando mais lá atrás, olhando. O cara de fundo. O Messi vem sozinho na marca do pente. Você vê esse lance? É. O cara cruzou pra ele e fez o gol sozinho, foi. Assim, fez o gol. Foi, mas é proibido marcar o Messi na Liga Americana. Tem uma que ele recebeu, deu três assim no meio campo e bateu assim de biquinho. O jogador fala isso aí pro jogador dele. Dá nele, pô! Não, é proibido. Não marque o Messi, pelo amor de Deus.
É o Mickey, tá bem, né? Claro, cara. É. Agora, quem não viu também o gol com os Estados Unidos, puta golaço. É, jogadaço. Mano. Jogadaço. A bola do Bebeto, ela passa. É. Cara, é um negócio ele meio tem, traçado. Ele jogou pra cá e... Ah, o Bebetinho pra virar o tornozelo, ele não veio aqui, não conhecia até hoje. É, né? Ele vira só batida assim, cruzada. Só quando a Holanda lá, que ele recebeu também, o lançamento, ele ficou com a cara do goleiro lá, ele só virou assim, dá licença que eu fazer o gol. Virou o pezinho, o goleiro caiu, ele fez o gol. Na velocidade, ele balançou, né? Na velocidade. E a cena essa de gol é emblemático, né? Quando o Bebeto esteve aqui, a gente falou sobre isso, fica até emocionado, que eu lembro nesse dia, tá a família inteira em volta da televisão, um jogo tenso, né, criado em casa. É. Aí vem o Romário, rola pro Bebeto, aí nisso a narração já tava, toca o Bebeto, vai! Bebeto. E o Bebeto faz aquele igual e sai falando, Romário, eu te amo. A mulher dele ficou com ciúme na hora, né? Toca, pô, entendi, amor. Mas assim... Eles estavam brigados na Copa? Não. O Bebeto se emocionou na hora ali. Eu falei assim, é porque ele deu passe e tal. O Bebeto ele é emotivo. Emotivo? É. O Bebeto chora vendo desenho. O Bebeto é uma figura. A gente eu adoro o Bebeto. Mas assim, essa história do Leonardo, cara, é uma coisa legal, assim, que aconteceu com ele, entre ele e o Bebeto. Mas, claro, a gente tava junto. É, no intervalo do jogo, aí, 1-0... Tava 1-0, não lembro se tava 1-0 já. Acho que não. Acho que foi no segundo tempo. É verdade. É verdade que ele falou com o Leonardo. Aí nós entramos no vestiário pra descansar e tal. O Leonardo tava sentado no chão com o chuveiro ligado, caindo nele, assim, chorando. Copiosamente. Né? Chorando. Rodou o Brasil com o padre. Imagina, ser eliminado por expulso. Aquele lance ali, você sai numa Copa do Mundo. Ele não se sente tetra, eu acho, assim, muito. Porque ele, coitado. O jeito que ele saiu da Copa, mas ele é tetra, claro. Monstro jogador. É um monstro. Aí... O Jorginho foi lá, eles são muito parceiros, já deram pro Flamengo, né? Uhum. Aí ele encostou no Bebeto e falou, Bebeto, no Leonardo, cara, vou falar pra você, falando pra ele assim, eu vou fazer o gol da vitória e vou dedicar a você, vou vir aqui te abraçar. Isso, Jorginho. O Bebeto falou pra ele. Ah, o Bebeto. Aí fez o gol e foi lá. Caralho, o Bebeto falou isso. Falou? Pode, hein? Caraca, mano. Eles foram campeões da Copa União, né? Juntos no Flamengo. Sim, jogaram no Flamengo. 37, tem um histórico grande. Pô, mas pro Bebeto falar isso... Você vou fazer o gol da vitória e vou vir aqui te abraçar. Pra em homenagem a você, o gol. Então, essa seleção... Depois do jogo. Ah, pô. Aí foi emocionante, né? Essa seleção tinha algo... Você aqui, eu não sei se eu... Se é ousado dizer isso, que foi a última seleção... Que conseguiu se conectar de uma forma. Acho que nem no 2002... Não tem... Teve família escolar, teve, mas assim, não era... A gente ouve da galera que estava em 94, são relatos de que o Parreira conseguiu com vocês, mesmo com essas situações de você, no início, achar que, pô, tô me tirando do time. Mas quando chegou na Copa ali, virou uma coisa só. Cara, tem vários adenos, assim, né? Assim, eu sempre comento isso. Eu joguei em vários clubes diferentes, vários grupos diferentes, seleção também, vários grupos diferentes. Eu peguei em Copa América, joguei a Copa Ombro, um monte de coisa. Copa América na Bolívia também. Mas o grupo mais unido que eu peguei até hoje foi em 94, cara. A gente sabe que tem vaidade. Quem tá lá no banco tá louco pra entrar e jogar, ele quer jogar. Esse grupo passava uma energia tão boa do banco, cara. A gente dividia uma bola assim que era perto do banco, ganhava a jogada, pô, os caras ficavam de pé. Eu vi os caras bateram a cabeça no teto do. Os caras comemoravam assim, aqui ganhava o lance. Pô, que maneiro. Então, isso aí. Todo mundo tava com o mesmo pensamento, cara. Não tinha ninguém assim, pô, tipo uma laranja podre no elenco, querendo remar contra. Então, isso aí fez uma diferença enorme, cara. Pra você ser campeão, não adianta. Tem que estar todo mundo igual, pensando igual. Falei, pô, não, nós vamos trazer esse tetra aí. Vai trazer, vão trazer, não sei como, vai vir. Azar de quem chega na final contra nós. Mas vão trazer, entendeu? E esse aí foi a diferença, cara. Outra coisa, o Senna fez também deu uma injeção de ânimo na gente. Porque naquele amistoso em Paris lá, ele foi lá, deu chute inicial. Aí ele falou pra nós, brincando assim no vestiário depois, assim, né? Ó, esse ano aqui, ou eu, vocês vão ser tetra, hein? Aí, um mês depois, ele morreu, cara. Um mês depois, mais ou menos, né? Primeiro dia de maio. Isso, dia do trabalho, Dia do trabalho. Cara. Aí, cara, fala, pô, aí nós pensamos, pô, o Brasil tá desde 70 sem ganhar. E o Senna agora tá de luta aí no Brasil. Pagando pelo Senna, então, né? Então, vamos comer grama mesmo, cara. Vamos trazer esse tetra aí. Aí, pô, juntou com essa energia de todo mundo pensando igual, cara. Vai embora. E vocês entraram na final com a faixa, né? Aí foi um campeão e já tá até pronta a faixa lá, né? É. Senna, aceleramos juntos e tal. Nós fizemos amizade com a família do Senna, a Viviane, até hoje. Sim. Ele tem um grupo do Instituto Ayrton Senna também, do WhatsApp. Sério, cara? Olha que legal. Ele tá sempre junto, né? 10 anos do Tetra,
ela fez uma homenagem ao irmão dela, né, o Senna, lá em Imola, onde ele bateu o carro lá. Aí nós fomos pra lá. E ela alugou um castelo lá e tal. E esse castelo era grande, tinha espaço. Todos os carros que ele pilotou, cada sala tinha um carro dele, assim. Tal. E aí nós jogamos, isso foi na quarta-feira, jogamos contra os pilotos. Eles iam correr domingo lá. Jogamos contra os pilotos. Aí o Rubinho tava na Ferrari ainda junto com o Schumacher. O Massa tava na Sauber ainda, na época. Aí nós jogamos contra eles e tal, cara. O Tetra contra os pilotos da Fórmula 1, mas... O Rubinho, cara. Lembra que ele deu uma solução lá? Não? Sim, O Schumacher jogava bem futebol, cara. É. Schumacher, jogava bem, cara. Aí nós fizemos um gol neles, aí eles iam dar a saída. Aí o Tafarel tava conversando com o banco, na linda grande, assim, conversando distraído. Eu vi o Schumacher só comentou assim, só rola. Que ele ia bater direto e fazer o gol no... O Tafarel. Na saída de bola. Eu vi isso aí, eu gritei, Tafarel, ele vai bater. Aí ele olhou pra mim, você sai correndo já pro gol. Cara, ele tirou na unha, assim, ele bateu certinho. Caraca, Schumacher. Tum. Ele bateu a bola, ia cair dentro. Bola viajando, Tafarel. O Tafarel tirou na unha, assim, caiu em cima da rede a bola, cara. Tu não lembra que o Schumacher depois veio no Brasil fazer umas peladas beneficentes? É, chegou a jogar. Aí foi na Vila e o Robinho até falou assim, eu vou dar caneta nesse alemão aí, foi jogando ele. Não, é engraçado que o Robinho, ele é horrível, né, assim. O Robinho parceiro... Não tem jeito, olha pro cara do Robinho, aí era eu, tem gente mesmo de goleiro. Nesse jogo, né? Aí, porra, eu ia conversar com ele. Porra, o que a gente ia fazer pro Rubinho fazer um gol, cara? Porra, tropeça, cai na hora que ele estiver entrando na área, você cai, deixa ele passar, faz alguma coisa. Na moral, nem porra. Assim, cara. Ele tropeçava sozinho, sendo a bola e caía na bola, cara. Porra! Aí, fazia de tudo pra ele fazer um gol, não tem jeito. O Márcio jogou um pouco melhor, o Márcio. O Márcio joga bem, joga bem. Mas o Schumacher joga bem, cara. É, tô aqui na cabeça. Jogava. O lance do Schumacher e a defesaça do Tafarel. Na unha, assim, caiu em cima da rede da bola. Foi afastando assim. Ainda bem que eu avisei. É? Falei, vai bater, Tafa. Teve uma época, se eu não tô viajando, que o Schumacher, depois que aposentou ali, ficou igual o Bolt, sabe? Ameaçando jogar 6 meses num timezinho assim. Uma parada dessa. Ah, não sei, lá na Alemanha tem um time de terceira divisão que anunciou o Schumacher pra jogar 2 joguinhos. Chegou ali. A rolar, ele tinha um jeito de jogador, jogava, tinha noção. Ele era. O piloto de Fórmula 1 tem. São Franzina, né? São pequenininho pra poder encaixar no cockpit ali. Mas ele tinha. Ele jogava bem, cara. Jogava bem. Os outros pilotos tinham que continuar pilotando mesmo. Não, isso aí é. Agora, vamos lembrar da final. Tem um episódio. E dá um like na live aí nessa resenha espetacular, cara. No dia seguinte, no jogo show, o Brasil perde pro Uruguai, você tá meio puto aí. A gente traz o Márcio Santos relembrando das páginas douradas do futebol brasileiro. Tem que largar o like aí, pô. Essa é a parada. Eu tô fazendo um milagre. No dia depois, fazendo da risada, né, cara? Mas... É que também tem um pouco disso, Márcio. Acho que hoje, em relação. Se vocês jogaram na seleção mais unida, vocês também tiveram como plateia uma torcida. Bem mais interessada do que hoje. Acho que também tem o que vocês entregavam no campo, algo que interessava a galera, né? O presidente tá querendo resgatar esse aí agora, tá trazendo os jogos todos no Brasil e tal. Isso é legal. É. Mas demorou muito. O brasileiro perdeu contato muitos anos com a seleção. É. A CBF só jogava fora do Brasil, só na Inglaterra, isso. Que lá é Liga Esterlina. Suíça. Né? É, Suíça, que os cachês são maiores e tal. E pra facilitar que os caras já estão na Europa, é pertinho. E esqueceram do brasileiro. Perderam o contato totalmente com o brasileiro. Eu acho que tem que equilibrar mais na convocação também. Não é dar uma canetada e obrigar que convoque mais daqui ou igual daqui de lá. Não. É qualidade. Tá jogando bem. Mas acho que abandonar quem tá se destacando aqui, eu acho que também não vale. É, se distancia também da galera. Ah, mas peraí, não tá o nível... Os outros que estão lá fora não tá num nível melhor, não. Então, tem isso também. Os que estão aqui estão bem, tem que dar chance, cara. Que isso? A gente, a galera fala como se a gente estivesse jogando, tipo, nada. É Liga Americana, não é Liga Americana. Acontece, assim, cada um que tá jogando lá fora, por exemplo, vai ter uma competição, Copa do Mundo, por exemplo. Pô, a CBF tem que bancar o salário dos caras. Aí, porra. Eu tô bancando o salário alto do cara no mês da Copa e, pô, ele tá jogando reserva, joga no Brasil e ganha tanto. Entendeu? Sim. Isso aí pesa, cara. Não deveria ser assim. A qualidade técnica interessa, não é? E prevalecer. O cara pode jogar aqui e ser melhor que o cara que joga na Europa. Então, isso que eu tô falando. Mas que o cara na Europa, por jogar na Europa, ele já é melhor que o cara que joga aqui. Tem muitas coisas erradas. Uma delas que não sou muito de acordo, por exemplo, assim, na nossa época, a seleção sempre concentrava em dois. Em dois no quarto. Pô, eu jogava, eu gostava com o Adair, por exemplo, em outras competições.
Aí, pô, a gente conversava, pô, amanhã vamos pegar tal atacante. Pô, ele gosta de receber assim, pô, ele gosta de velocidade, ele é velocista. Pô, já encosta, quando ele der o tapa, você já... A gente conversava e se preparava pro dia seguinte. Uhum. Acabou isso aí faz tempo, CBF. É individual, cara. Os caras só se veem na hora da refeição. Aí a janta, aí come, vai pro quarto. Aí lanche de noite, come, vai pro quarto. Aí no outro dia, eles não têm intimidade entre eles. Pô, a gente tinha, cara. Pô, vai pra aquele lugar na hora do jogo, discutir a feira, vai sair na ponta. Você vê alguém discutindo o jogo, os capitães chamando a atenção? Não. É muito respeito. Para com isso, cara. É ali verdade. Tá o teu nome em jogo ali. Verdade. Você tem que ter, não tem que ter respeito, não. O cara é displicente, vai pra cima. Vai pra dentro do cara. É, a gente não vê isso mesmo, não. O Dunga, cara, eu falo assim, você não precisava de um treinador até fora de campo. Pô, dentro do campo ele era bicho pegar com ele. Dava esporro mesmo. Ah, você não viu um dia que ele deu até a cabeçada do Bebeto, cara? É, ia pra dentro. Tinha que ser sério. Tem que ser sério. A gente não vê isso hoje. Não vi, faz anos que não vê. Você vira cobrar alguém, vai chegar no Neymar pra animar? Então. Tá querendo levar cartão amarelo, Neymar? Vai foder a gente. Não, o Dunga cobrava todo mundo. Todo mundo. Mas ele é outra geração, né, cara? A gente sabia que podia resolver gritando de campo, né? Ninguém se cobra. Hoje em dia é muito respeito. O cara vai cobrar o outro lá. Pô, quanto você ganha por ano lá na Europa? Eu ganho 10, eu ganho 8. Você ganha 3, quer fazer? Vai pegar no meu pé? Tá assim, mentalidade. Né? Cara, cara, que geracional horrível, também, né? O Dunga ficava, controlava o Romário. Todo mundo dizia o Romário. Ficou na concentração com o Romário. O Dunga na Copa era os dois no quarto. Já foi... Era o Rottweiler, né? O Rottweiler com o menino sereno. Que conseguiu escapar, né? Tinha uma história do Tino Marcos aqui de alarme de incêndio, rolou essa parada? O Romário não é uma figura, cara. Ele conseguia, ele dava um jeito. Até na Copa. Tinha o murinho pronto, com escadinha, voando do outro lado. Não, até na Copa. Ele tinha que ter um pouquinho de sereno no corpo pra jogar bem no outro dia. Mas o Romário tem um detalhe importante. Ele não é de bebê, nunca bebeu, né? É. Ele também não é de bebê. E gostava, era só ele era um coelhinho. Ele precisava um pouquinho sereno no corpo, caiu umas gotas assim, pô, já tá bom, beleza? Mas ele tinha que sair, tinha que fugir. Vamos falar de Romário. Vocês não tinham contato com o que a mídia tava dizendo, né? A gente conversou aqui com o Zinho. O Zinho falou que só foi ficar puto com o que estavam falando quando ele sai, porque a família mostra pra ele. Porra, é o que estavam falando aqui. Aí, que o Zinho, né? Vocês lá não sabiam, mas aqui fora, tudo era Romário. Tudo era Romário. Depois, com aquela coisa que há pouco tempo até o Bebeto discutiu no programa, porque a Copa do Romário carregou nas costas. Como é que isso batia pra vocês isso? A Copa do Romário, Romário mais 10. Ah, cara, onde eu vou, eu falo isso aí. A pessoa comenta isso aí. O Romário fala que ele trouxe a Copa sozinho. Eu volto pra pessoa e falo assim, mas ele foi jogar tênis lá? Trouxe sozinho? Não sabe o que foi jogar tênis nos Estados Unidos, não? Porque não tem como, cara. É aquilo que eu falei. Não adianta só o Romário ele fazer 3 gols no jogo e tomar 4. Não adianta, cara. Ele tem que estar todo mundo junto e ajudar ele, né? Pô, nós ajudamos muito ele. Pra ele chegar onde ele chegou lá, pra ele fazer os gols, a bola chegar redondinha pra ele. Não é assim. Chegar em boas condições ele fazer o gol. Ele foi destaque, porque ele fez o gol, claro. Mas se a gente não ajuda ele, não fazia todos os gols, entendeu? Tem que ter essa consciência. O que ganhou foi o grupo. Por isso que foi campeão. Mas lá na Copa não tinha esse papo de Romário destacado. Era não, tudo junto. A gente é um ambiente legal, assim. A gente ficava contando piada e tal. O Romário rolava no chão da risada, as piadas e tal. Não teve isso aí. Lá ele foi humilde. No meio da Copa ele foi, pô, top. Gente boa pra caralho. É. E o time era do caralho, cara. Eu acho isso uma covardia de falar. O time era bom pra caceta, o que o Márcio tá falando. Márcio Aguirre jogar na Europa, só time grande no Brasil e tudo mais. Ou daí também, né? Sim. Uma das maiores duplas de zaga, se não a maior que eu vi jogar e tal. Aí você pega, pô, Branco, caralho. Fala um lateral esquerdo melhor que o Branco. Você vai disputar ali com o Roberto Carlos, mano. É, o Branco vinha de Copa de 86. Ele vinha sendo convocado, campeão brasileiro com o Fluminense. Lateral direito, o Jorginho, pô. O reserva, o Cafu, que é o recordista de jogos da seleção. Aí você pega meio campo. Mauro Silva e Dunga jogavam pra caralho com o volante, mano. Um negócio absurdo. Só passar pros dois é impossível. Porra. Não passava, cara. É Mazinhozinho, qualidade demais. Errado, é impressionante, cara. O Bebeto é outro cara que eu acho subvalorizado. O Bebeto é um monstro, cara. Porra, ele jogava muita bola. O Bebeto é aquela, a mesma situação do Zinho, né? O Zinho já falou isso aí também. Não sei se ele falou aqui. Eu abri mão do meu jeito de jogar porque o Parreira pediu pra fazer aquela função. Isso. Pô, o pessoal pegou no meu pé e tal. Minha função não era aquela. Mas tática, né? Em prol do time ser campeão, eu fiz isso aí, ó. Um posicionamento tático ali, ajudei. Mas o Zinho, pô.
Usando meia, né? O Zinho dispensa comentário, cara. O cara, acho que o maior pé de coelho que eu vi até hoje em futebol. O cara é vencedor, ganhou. Ganhou no Flamengo, ganhou no Grêmio, ganhou no Palmeiras. Pô, até de capitão. Até de capitão ganhou o Paroim pra ele na hora. Tudo. Vencedor demais, né? Cara, é, tinha que ter um cara desse no time, cara. Sim. Ah, e o Parreira monta um time, exatamente como o Márcio disse. Foi uma seleção brasileira que vinha sendo muito acusada nesse período que não ganhou Copa, principalmente no período do Tele, 82, 86. Ah, o Brasil, ele não sabe marcar. Ah, o Brasil, ele quer saber de jogar bonito, mas ele não cuida da marcação. Mas era o quê? Era o time desequilibrado. E o Parreira equilibrou o time em 94. O que o Parreira, com essa preparação, falou pra nós assim, gente, nós vamos jogar a Copa sem a bola, igual o europeu. Com a posse da bola, vamos jogar igual o brasileiro. Isso aí. Vai ser assim. É isso aí. Nós jogamos marcação igual o europeu, forte e tal. É. Com a posse da bola, pô, dava pro Bebeto e o Romário na frente resolver, entendeu? Isso. É. Sem a bola, a seleção fazia duas linhas ali, fechava muito próxima, sim, deixava os dois mais destacados. Agora, Márcio, lembrando da final, obviamente, a final foi um jogo extremamente tenso, né? Quem quer ver de novo a final, assim, é um negócio que, assim... Teve cliente no hospital com problema no coração, foi um absurdo, né? É, reencontrar a Itália, que foi o Carrasco em 82, a seleção que vinha. Mas em finais também, só deram azar com o Brasil em 70. Sim, era a Itália, né? Sim. Foi a Itália. Itália também. É. Agora, teve a disputa de pênaltis, cara. O que aconteceu na disputa de pênaltis? Eu sabia você chegar nesse ponto. Eu quase peguei a cartolina aqui, eu já sabia. Não, primeiro perguntar assim, eu não, pô, qualquer mortal aqui, a gente fica falando, pô, mano, a pressão, imagina tu bater um pênalti na final da Copa do Mundo, eu acho que eu não tenho... Você para pensar, você tá caminhando até o pênalti, o mundo inteiro te olhando no visor. É. Todo o planeta inteiro te olhando. Mas assim, cara, eu sempre tive personalidade forte, cara. Tanto é que eu tava falando dos pênaltis aqui, nós treinava, eu era o melhor batia. Tu era o melhor batedor no treinamento. É, desde a apresentação em Teresópolis, acabava o treino, ele escolhia dois, três pra ficar batendo pênalti. Eu era um deles, eu bati. E outra coisa, olha quem que era os goleiros. O Zete, o Tafarel e o Gilmar Rinaldi. Pô. E os goleiros não saíam na foto, cara. Eu bati, eles não pegaram nenhum. Aí fomos pros Estados Unidos, treinava lá também, a mesma situação. Batia pênalti, eles não pegaram nenhum pênalti lá. Só que a gente nunca imaginava que era pra pênalti, né? O Romário tava voando baixo aí e tal, né? Aí chegou na final, beleza. Aí eu fui influenciado, eu falo sempre essa história, na pré-eleição, dia do jogo. Porque o Branco, o Dunga e o Tafarel jogaram na Itália nessa época. Eles conheciam bem a seleção da Itália. Aí começou uma pré-eleição falando do Palhoca. Primeiro era o Palhoca. Aí os três foram unânimes e falaram assim na pré-eleição. Falaram, gente, o Palhoca falhou muito. Teve muita falha pelo lado direito. Vamos chutar, vamos trabalhar, fazer trabalhar pelo lado direito. Ele teve muita falha grotesca pelo lado direito, no campeonato italiano, o último. Caraca, olha só. Ah, beleza. Só ouvindo. Aí começou o jogo. A primeira bola que nós chutamos foi de quem? Mauro Silva. Ele quase tomou o frango dos frangos das Copas, lembra? Segurou foi pegar, aqui. A bola escapou, foi lá bater na trave. Aí ele não beijou. Beijinho na trave. Lado direito. É. Aí no jogo teve algumas falhas também no lado direito. Aí teve prorrogação, beleza. Aí foi pros pênaltis. Eu falei, pô, beleza. Aí quando acabou a prorrogação, eu lembro que o Parreira entrou em campo. Foi lá onde eu tava. Márcio, você bate o primeiro? Eu bato. Em três aninhos. Bato, sem problema. Aí ele falou assim, então tá, vou escolher os outros quatro. Foi assim. Aí, o primeiro homem fechado é o teu. Bate. Aí, e o Romário não batia no treino. O Romário não treinou um dia. Aí vou bater um aí. Eu vou bater um aí. Depois para mim bater aí, nos cinco aí. O Leão, né? E o último era o Bebeto. Era o Bebeto. O Bebeto já tava suando frio já, né? Não passava nada. De joelho orando. Aí... O Bayern acabou com o sofrimento. Ah, o Bayern, graças a Deus, até hoje não acharam a bola do pênalti dele, tá sabendo? Aí... Bom, o Baresi bateu primeiro, começou a penalidade da Itália. O Baresi bateu, errou. Errou. Mandou pra fora também, longe. É. Aí foi no caminho. Baresi teve toda a história, né? Se machucou. Acho que ligamento cruzado, cara. É. Na primeira rodada, volta acho que no jogo mês final. Um mês antes da Copa, ele operou, cara. Ele foi isso, um milagre. Isso, ele pra jogar a Copa, hein? Foi milagre. Pra jogar a final. Aí foi minha vez. Pô, eu fui andando até lá, né? Cara, que é aí? O mundo inteiro eu te vendo aquele caminho. Rose Bowl ali. O Rose Bowl que tinha uns 100 mil pessoas ali, cabia mais cara, gente e tal. Tu fica... vai pensando o quê, mano? Não, mas eu fui tranquilo. Cara, escolhendo teu canto. Falei, não, mas aí fui tranquilo até metade do caminho, né? Porque eu falei, pô, eu vou mudar. Ele realmente falhou bastante do lado direito, eu vou bater no lado direito.
O goleiro não sai na foto. Lembra o pênalti do Dom, que ele bateu reto assim, o goleiro não sai na foto? Eu bati daquele jeito. Aí eu quis mudar. Aí eu bati no lado direito, ele defendeu lá. Pelo menos eu acertei o gol, pelo menos, né? É. Ele defendeu ali e tal. Aí... Quando ele... E aí? Não. Sua sensação? Eu fiquei tranquilo, cara. Ninguém acredita nisso. Fiquei tranquilo, porque o Baez errou, eu também errei. Era 4 pra cada um de novo. Começou do zero as penalidades. Sim, que é isso. Provavelmente se o Brasil perdesse, não ia ser culpa não. sua. Não. É, porque tava zerado. Tava zerado. O Baez, se ele tivesse marcado, aí eu podia ficar preocupado. É. Eu já ia procurar imóvel pra ficar morando nos Estados Unidos. É. Boca Raton. Já ligar pro corretor de imóveis. Algum lugar na Flórida ali. É, pertinho. Você já tinha confiança no Tafa ou surgiu ali essa coisa do Tafarel pênalti? Não, aí vem a confiança de ser campeão. A gente não tinha momento algum dúvida que ia ser campeão. Ah, não entrou do Márcio, não entrou do Bahia, acho que se dane. Mas não entrou do Márcio, beleza. Vai entrar de alguém. Os quatro aí não vão resolver, sabe? O Bebeto começou a rezar mais. Aí... Aí sobra na mão dele pra exemplo. O Bebeto tem que... Pô, o Bahia tem que ir lá e abraçar o Bebeto, né? Ele livrou a cara do Bebeto. Não é brincadeira. Porque aí, na sequência, o Romário não tinha treinado, bateu na trave, entrou, beleza. Caraca. Mas os outros bateram bem, né? O Branco. O Donga. Aí depois o Massaro, o Massaro perdeu. Quem mais que fez que perdeu? O Baez e o Massaro e o Baggio, os três. E a reação na hora que tu vê o... Ah, quando a bola... De dentro de campo, tu vê aquele pênalti, deve ser um negócio... Eu me sinto aqui, privilegiado, né? Eu vi todo o jogo da Copa dentro de campo ainda. Assisti todo o jogo dentro de campo, cara. Todos, cara. Ali, uma perspectiva ali, né? Nem precisei de pulseirinha. Pequena área, tava você. Pequena área, tá todo o tempo todo ali. Aí tu tava lá na corrente, lá. Caraca. Não, mas aí, cara... Ah, foi emocionante, né? Aí veio um filme na cabeça na hora. Você imagina o Brasil pulando... O pessoal pulando no sofá, subindo na mesa, comemorando e tal. Porque em Copa anterior, eu, na minha infância, também era assim, né? A gente via a Copa, fazia festa. Brasil, gol do Brasil era uma festa e tal. Não... Pena que não ganhou, né? E você relembra dessas Copas que você assistiu e não ganhou ali não, dentro? Não, 82, por exemplo. Eu tinha o quê? Uns 11 anos, sei lá, 12 anos. Eu lembro que eu sentei no meio fio, em frente de casa, assim, que o Brasil saiu fora e tal. Eu chorava, parecia um bebezinho recém-nascido, né? Eu chorava um monte lá. Eu chorei um monte. Mas não esperava que a primeira Copa, um dia jogasse uma Copa, a primeira quebrou o jejum, né? Porra, então foi legal, 23. Cara. 24 anos. Indo pra seleção na Copa. Também, fora isso. Mas não, o que eu tava falando, eu em todas as competições que eu joguei na base e profissional, eu fui considerado o melhor em campo, cara. Olha a sequência. Nos juniores, todas as competições que eu joguei, era o melhor zagueiro. Aí joguei duas, agora é Copinha, né? Mas até São Paulo na minha época. E até São Paulo era top, que era 20 clubes igual brasileiro. Sim. Tinha muita qualidade, só os times grandes do Brasil, igual brasileiro. Agora tem. Você joga por inscrição na Copa, né? Tem, sei lá, 130, 140. Teve uma edição aí com mais de 80. Tem umas 30 chaves aí agora. É. É time de empresário, coloca aí. Aqui. Tá, desandou, ficou feio. Não dá pra assistir a Copinha mais. Mas assim, aí no profissional, cara, todas as competições que eu joguei desde o Horizontino. Nessas duas copinhas, até São Paulo que eu joguei, foi o melhor zagueiro das duas copinhas, 88 89. Eu, em 90, melhor zagueiro do Campeonato Paulista, tá? Pelo Novo Horizontino. Aí eu saí de lá, fui pro Inter. Aí joguei o Brasileiro, bola de prata, melhor zagueiro do Brasileiro. Aí de lá, o Botafogo, eu também quase ganhei, faltou um jogo que eu fiquei sem jogar, eu perdi a pontuação. Uhum. Tem pontuação todo jogo. Aí não ganhei a bola de prata. Aí fui pra França, melhor zagueiro dos dois campeonatos da França. Pô, fui pra Copa, melhor zagueiro da Copa. Tem alguma coisa errada, será, cara? Porra. Muita regularidade, né? Aí eu falei também... Aí você ganha a pulseirinha pra ver o jogo dentro de campo. Ganha a pulseirinha. O pai era me deu. Fala, tá bom, vai lá. Dá a pulseirinha pra ver o jogo dentro. Tá habilitado, tá habilitado. Agora, o Carrasco de 98, você quase joga na Copa de 98. Muita gente no Brasil não era esse momento, né? Que a gente conhece jogador, pô, hoje em dia, né? O cara joga no Girona, o cara joga, sei lá, você tá... Em 98, só pra lembrar, ele já estava na Juve. Já? É. Mas esse aqui viu um cara no Brasil. Vou te contar uma história dele depois aqui, boa, do Zidane. Zinedine Zidane. Tu já sabia que era o cara que você jogou com ele no Bordeaux, cara. Início de carreira, assim. O que acontece? Aí teve um jogo do Campeonato Francês, lá contra o Estrasburgo, lá já na divisa com a Alemanha. O Estrasburgo é do Campeonato Francês, né? Uhum. Francês. Aí lá é frio, até neve e tal. Aí acabou o jogo, aí a gente tomou um banho e foi pro ônibus, pra gente ir pro aeroporto, voltar pro Bordeaux, né? Aí tava no ônibus, assim, aí acabou que o Zidane entrou, tomou banho e vem, sentou do meu lado. Aí nessa época já tinha uns dois times grandes interessados no Zidane. Ele é quietão, ele não fala, não abre a boca. Se não fala, chamar assunto com ele, não abre a boca. O Zidane é até hoje ele é assim. Ele é... Não sei como ele virou treinador da...
Dá pra eleição. Eu queria ver. É uma curiosidade. Aí ele sentado no meu lado, eu falei, ô Zizo, chama de Zizo, né? Ô Zizo, tá aí, essa história aí dos clubes, tinha, acho que era Juventus já, tinha outro time grande interessado nele. E aí, essa história aí, tem verdade, uma coisa aí e tal, né? Já tava no final da temporada também, falei, pô, tem alguma verdade? Aí eu falei, não, cara, não tem nada não. Eu falei com o meu empresário aí, não tem nada certo, assim, nem só especulação da imprensa e tal. Aí eu vou... Pode ir, aí ele falou assim... Eu falei assim, pô, não tem nada certo. Falou, não tem nada não. Mas isso daí, eu tipo assim, não tô interessado em mudar de clube. Tá bem, eu entendi isso, né? Falei, porque você não tem interesse em ir pra um clube grande da Europa, cara? Não, se não der certo, eu fico aqui no Bordeaux tranquilo. Humildizão, né? Eu falei, pô, você não pensa fazer tipo independência financeira, cara? Vai pra um clube grande da Europa, aí você não pensa, não? Se eu não for, aí no final da carreira eu volto pra minha cidade, abro uma lojinha de esporte, ele falou pra mim. Por isso que esse cara chegou. Aonde ele chegou, cara? Caraca. Ele foi, eu abro uma lojinha de esporte, fico lá na minha cidade, ele trabalhando lojinha. Olha. Falei, não é verdade você tá falando pra mim, cara. Aí onde ele não se colocava essa pressão. Ele não se achava onde ele podia chegar. Ele nunca pensou nisso, né? Cara, o cara virou. Cara, tu viu dois desses fenômenos, né? O Zidane e o Ronaldo na seleção. É, na França eu joguei com o Dugarry, o centroavante. Dugarry. O Lizar Azul, que jogou no Bayern de Munique. É, o Lizar Azul. Os três jogaram comigo no Bordeaux, né? É. O mais famoso. Mas o Zidane, nessa época, ele já, porra, tu já via que era. Pô, falta perto da área era um pênalti. É, falta garantida. Só que engraçado que depois que ele foi pra time grande, você não viu ele fazendo mais gol de falta? Raramente. É, poucos. Aí ele jogou essa Copa 98 aí, fez a diferença, foi dois gols de cabeça. Aí uns dois meses depois ele teve um evento em São Paulo, aí um futebol de sete ali e tal, né? Eu fui do evento beneficente, aí eu fui chamado também. Aí eu cruzei com ele lá, né? Falei, você é um vagabundo, né, cara? Pô, você nunca me deu um bicho nem de cabeça lá na França, cara. Nem treino, nem rachão. Você nunca fez gol de cabeça, era horrível. No final de Copa, foi dois gols de cabeça. Cara. Pararam que ele fazia a maior cabecear, né? Foi dois gols de cabeça. No final da Copa, cara, que você muita sacanagem. Ele deu risada. Falei, pô, me deixaram fazer, eu fiz, né, cara? Deu risada. Veio ali, aí, pumba. Eu tinha que fazer, né, cara? Pô, aí tá certo, né? Em 2006, ele... Mas teve... a humildade do cara. Eu abriu uma agenda de esporte. É mole, cara. Ele fez isso pra mim, cara. Ele fez dois gols na final da Copa, a cabeça e a terceira cabeçada famosa dele é a cabeçada no peito do Materazzi. É, também fez isso. É, porque eu sei que o Materazzi falou pra ele ali, falou da irmã dele. Da, né? Irmã dele. Foi mesmo? Falei italiano, porque ele fala italiano já. Aí o Materazzi chegou perto do Materazzi assim, e ele falou, eu chido que eu tô a sorella. Eu saí em italiano, eu saí com a tua irmã. Aí entra a história do cara, que não é muito calado. E na hora que abaixa o pano preto dele, sai da frente, né? Abaixou o pano preto e não jogou mais nada ali. Tava na final da Copa, não interessa. Ali, não queria saber onde ele tava. É, né? O cara é quietão, uma hora que ele estoura, meu amigo, sai da frente. Caraca, então foi isso, assim, cara, mesmo. No final de Copa, ele deu uma cabeçada no cara ali. Ele tava deitando, era tipo Last Dance do Zidane. Não, jogando, meu irmão. Guardando cavadinho. Pô, já tinha esculachado a seleção brasileira, Espanha. Ali abriu. A partida contra o Brasil ali era um monte de cinema, assim. Pra roubar a bola dele era difícil, cara. Ele era muito habilidoso, cara. Colava no pé dele, assim. Tipo o Messi, cara. Ali, o Messi é o único jogador que eu vi até hoje que é velocista e que a bola não escapa do pé. Eu pegar um velocista, eu deixava ele vir pra cima. Mas não dava o bote. O zagueiro hoje tem esse erro grande. Esse é o grande erro do zagueiro. Ele não tem paciência de esperar o momento certo. Eu tinha. O zagueiro, o atacante vinha velocista pra cima assim, ele não conseguia carregar o tempo todo perto do pé. Justinho, hora, né? Na hora que... Eu esperava aquela hora que escapava um metro. Eu rasgava. Aí tu... Entendeu? Eu usava inteligência pra marcar, cara. Sim. E o Messi é o único que eu acho que não, dá, que não conseguia marcar ele, porque ele parece que tem uma cordinha, né? Ela não deixa... Ela não escapa o Messi. O outro Peru agora, você viu o que ele fez com... Porra, fala não. Sério, né? Então é o único. Ele tá desfrutando hoje em dia. De férias. Agora, você que jogou muito tempo com o Zidane desde o início dele ali, lembra? Eu tô vendo a galera hoje chamar o Bellingham de novo Zidane. Ah, não. Só que a galera tem que lembrar que o Zidane... Isso é falta de informação. A galera tem que lembrar que o Zidane, ele era um 10. Ele jogou ali de 5 no Real Madrid, jogou mais atrás, no final de carreira que ele recuou. Mas sempre foi um 10, jogava dentro da área, né? Cara, ele jogava, parece que ele tava brincando. Dependendo do nível da partida e tal, parece que ele tava brincando, cara. É. No Real Madrid, você viu ele jogando, sabe? Ele desprezente, é um negócio, cara. É uma coisa fora do comum, cara. Ele não sentia... Outra rotação, né? Sim, pisava na bola, passava pra cá, pra lá. Levitando. Aí você falou isso aí de comparação, o pessoal pergunta assim, qual foi o maior atacante que você marcou? Boa.
Cara, eu falo assim, o maior atacante que eu marquei, ele faleceu cedo. O Dene. Se ele não tivesse morrido, cara, falecido, meu Deus do céu. Ele tá no nível do fenômeno, do Romário da vida aí. Ele era no nível do Garrincha, que ele tinha perna torta igual o Garrincha. Era impossível marcar ele, cara. Vocês falam muito do Neymar, que ele não conhecia, gente? O Dene. Se você conhecesse o Dene, não fala muito do Neymar, não. Tu acha? Que ele era mais... agudo, né? Mais agudo. Ele pegava e só parava na rede. Que ele era uma velocidade. Seria superior ao Neymar? Eu acho sim. Ele tu marcou. Ele era mais agudo, cara. Você viu os gols que ele fez aí, né, antes de falecer? Você é louco. Tu enfrentou ele pelo Vasco, Inter de Limeira, você lembra? Inter de Limeira. Ele pegou a bola lá atrás, foi driblando todo mundo, até a rede. Dá licença que eu vou fazer o gol, dá licença. Ele veio na Portuguesa, né? Então, eu cheguei na final do Paulistão, na semifinal foi a Portuguesa, cara. Ele tava na Portuguesa. Caraca. Pensa. Foi um a um o jogo. Isso porque o Leão deu uma dura neles lá, porque a Portuguesa não tinha mais chance. E o outro jogo era a Ferroviária e o Palmeiras no Palestra. Aí se o Palmeiras empatasse com a Ferroviária lá, aí a gente ia pra final. Pô, nosso jogo acabou 5 minutos antes. E a gente com o radinho lá escutando e o Palmeiras pressão na Ferroviária. Se eles ganhassem, o Palmeiras ia pra final. Aí terminou 0-0, tá, meu Deus. Só que assim, a Portuguesa incomodando a gente. Virou 1-0 a Portuguesa, cara. Foi uma correria louca. Aí o Leão, acho que foi lá, deu uma dura nesse. O Leão tava bravo com o Palmeiras. Aí falou, pô, tira o pé do acelerador aí, graças a Deus. Aí empatamos 1-1 e nós fomos pra final, né? Em 90. Assim, ó. Mas o Dene era possível de marcar. Ele não driblava, ele desviava só. É, tava falando um cara que teve com o Ronaldo, com o Romário, com o Zidane, com o Bebeto. O Dene era... Caralho, isso é foda. Foda. O Romário não é driblador. É. O Romário é... inteligente dentro da área, impressionante. Isso. Frio calculista. Ele achava a solução, mesmo de costas, ele falou, pô, que... antes da bola chegar, se a bola chegar, eu vou fazer isso. Ele achava a solução. Já sabia tudo. O Ronaldo é top. A comparação que eu faço é a seguinte, o Romário dá 10 chances claras pro Romário e 10 chances pro Ronaldo Fernando. O Romário vai fazer 9 se não fizer 10, na frieza dele. Isso. O Ronaldo, ele tem uma vantagem que a força que ele tinha. Ele tinha que vir de trás, velocidade e tal. Mas aí ele se compara com alguns velocistas, tá? Uma comparação que eu dou, tipo, o Kaká. O Kaká, eu acho que foi um grande jogador. Mas ele, quando o velocista perde a velocidade, ele é um cara comum. Ele aparecia mais quando pegava a seleção grande, o Kaká. Porque a seleção grande ia atacar o Brasil. É. Aí tinha um espaço, a Argentina, fazia... Sempre fazia gol contra a Argentina. E tal. Mas, eliminatória, por exemplo, os times jogam tudo recuado, parado lá, aí ele tinha que... Cadê a velocidade dele? Exato. O time parado esperando. Aí o Kaká não aparecia. Aí quando ele veio pro São Paulo, ele já tava mais veterano. Ele não tinha mais aquela velocidade. Ele foi um jogador comum, o São Paulo mandou pra frente, né? Dispensou. Sim. Eu lembro de um Brasil e Bolívia, que foi vaia pra caramba. Você falou. É. Time fechado, o Kaká não conseguiu jogar. E o... falando de velocidade. O Ronaldo Fenômeno, aí outra história. Ele é diferenciado. Ele podia não ter tanta velocidade, porque ele tava mais acima do peso. Mas ele fazia chover com a bola no pé, né? Mesmo assim, ele criava uma situação de gol também, né? É. Ele não dependia da velocidade. Márcio vai voltar aqui com mais calma pra gente trocar mais ideia. Tem Ajax, tem Botafogo, tem São Paulo. Tem bastante história. É, pra gente falar. Só cita jogadores do Ajax que você jogou junto, rapidinho. Pô, cara, o Van der Sar, goleiro. O time do Ajax. O time do Ajax é o Van der Sar, o Ron de Boer era o meia, o gêmeo. O Frank de Boer é o zagueiro, canhoto. Tinha o Hazek também, que é lateral direito, foi pro Barcelona. O Van Gaal era o treinador. Ele saiu do Ajax e foi pro Barcelona. Ele levou o time inteiro do Ajax pra montar lá. Mas não deu certo vencer lá, porque... O Seedorf, quando eu cheguei no Ajax, ele tava negociado já. Ele ficou mais uns dias treinando com a gente, mas foi embora pra Inter. O Seedorf. Kluivert? É o Kluivert. Aqui fala Kluivert. Lá é Kluivert. Lá é Kluivert. Pô, o Edgar Davids. O Davis era um Amaral misturado com Cafu, cara. Corria. Impressionante. Ele ia lá, chutava, o goleiro defendia, jogava por cima dele no contra-ataque, assim. Ele ia lá de fundo buscar a bola de novo, roubava do cara e botava. É um animal. Impressionante, é. Cara. E ele roubava todas as bolas pra Ajax, pra gente. Você jogou na seleção da Holanda de 98, praticamente. Que era o time do Ajax. O Ajax sempre foi a base. Overmars, Bergkamp. Esses grandes jogadores que passaram na seleção da Holanda era tudo do Ajax, formado no Ajax. Mas tinha um finlandês que jogava bola lá. O Litmanen, né? Meu Deus.
O ataque era o Overmars, pô. É. Com a esquerda, o Caio de centroavante, e o Finidinho, era outro ponta correria. Meu, de correria, os dois, cara. Nigeriano, né? Nigeriano. A gente tinha posse de bola igual o Barcelona, assim. Só que nós tínhamos melhor que o Barcelona. A gente tinha posse de bola, eu ficava tranquilo, nem transpirava. Posse de bola. Cara, a gente jogava Champions League, cara, dava dó dos adversários, na casa dos caras. Nós jogamos contra o Panathinaikos, na lá, deu dó dos caras. Foi 5-0 lá e não tinha uma bandeirinha do Ajax, tudo Panathinaikos lá, lotado. Eles não pegaram na bola, cara. Foi 5-0 o jogo e. Fácil. Final contra quem? Da Champions? Foi contra o Milan. Ganhou de 1-0, gol do Clivet. Que é o Milan. O Milan. Já era o Milan do Berlusconi. Com... O Berlusconi, time massa, né? Time massa do Milan. Aí depois, no final do ano. Desaí na mais zaga. Um títulozinho do Mundial contra o Grêmio, né? No Japão. Faz bem pra saúde, gratis, sabe? Faz bem pra saúde e pra conta. É, principalmente. Esse time é foda demais, tá maluco. Cara, sensacional, a gente vai receber mais um convidado aqui, né, parceiro do Márcio, não é verdade? Ah, o Alisson, parceiro. Vamos pra ele, Alisson Rodrigues, show de bola. Grande Alisson, parceiro. Daqui a pouco eles têm um voo aqui, cara, vão sair direto. Não, eu volto só pra você. Santa Catarina, de 6 horas. Opa. Isso aí. Então, ó, Alisson Rodrigues, cara, o cara inventou a Copa da Pelada. Alisson, primeiramente, seja muito bem-vindo ao Charla Podcast. Obrigado. Portas abertas. Pra Legal. Copa da Pelada, explica pra galera o que é a Copa da Pelada, manda aí. Primeiramente, agradecer o convite de vocês aí. Estamos sempre curtindo aí, assistindo. Um prazerzaço aí estar sentado com vocês aí. Pô, boa. Sensacional, cara. Como é que é a Copa da Pelada, hein? É. Como é que rola? Em Floripa, é? Cara, em Floripa. É um negócio, depois a gente tem que sentar pra conversar, porque é uma história longa e bem interessante. Mas a gente faz em Floripa, vem gente do Brasil inteiro. E cada time a gente chamou aí jogador pra estar participando. Ah, um ídolo, assim. É, um ídolo. Tipo o Márcio. Comuns, tipo né? Márcio, tipo, são pessoas comuns. Assim, mas... é que não vai a gente... Enxertado com um ídolo, né? Não, é com ídolo. É, não vai muita gente famosa, assim. Vai, tipo, Márcio, Zico, Edmilson, Denilson, Ricardinho. Não, o hotel fica entupido durante o evento. Entupido de famoso. É. Porque cada time é obrigatório ter um famoso. É tipo um líder daquele time. E são vários times, tem 30... 48 no passado. 48 famosos andando pelo... Dependendo do hotel lá. Caramba. A gente tinha um pessoal da música também pra estar com a gente música. Lá. Esse ano vai estar o Tony Garrido, vai estar o Delcio Luiz, vai estar o Reinaldinho, vai estar o Alex Ivan, dupla sertaneja também. Aí, ano passado foi o Xande Pilares, João Bosco Vinícius. Alexandre Pires já teve com a gente, jogou, cantou. Jogou também, não, jogou. Ele joga, né? Não, time, é legal, joga além time. De jogar, ele já faz um show pra nós à noite. Aí vai vários youtubers, vai. Pô, vai um negócio e bacana, ele se né? Resolve numa semana corrida ou dois finais de semana? Não, aí não dá, né? É muito longe. Preparar, né? É de terça a domingo. Terça a domingo. É. Terça domingo e rola onde? Em Santa Catarina. Florianópolis, no Costão do Santinho. Hotel, Costão do Santinho. Pô, bom dia. Tá mal de estrutura, hein? Nossa. Aí, a gente... Vou comentar um pouquinho a cadeira. A gente fecha o hotel, o resort. Caramba. Uma parceria que a gente tem com os proprietários do Costão do Santinho. Até mandar um abraço pra eles lá. Uhum. E aí vai, porra, um milhão de pessoas do Brasil inteiro... Várias pessoas interessantes lá, bacana, nesse evento lá. Chala, pode querer chorar lá, chorar em algum momento. Pô! Tem que estar, pô. Chama que vai. Tem que estar, pô. Transmite. Então, é bom assim, é estão convidados, que... vocês vão ver que é um negócio top, cara, fantástico aí, cara. É bom citar que tem eventos o ano inteiro, né? Tem evento o ano inteiro. O ano inteiro lá no hotel, tem a programação, mas o maior evento do ano, disparado, Copa de Pelada, cara. Pô, que irado. Tem pra vocês terem uma no ideia, Brasil, assim, acho. Pra vocês terem uma ideia, ano passado a gente teve 48 times. 48 times. E cara, cada time tinha um ex-jogador, daí tinha. Caraca, os, ainda mano. Tinha cantor, tinha essas pessoas, influenciadores, vai bastante também, não, entendeu? Não. E já... esses times de pelada entram em algum lugar pra se credenciar? Você já tem uma rede? Cara, você já uma sabe rede onde já, vai chamar? É assim, não é que é panela, mas tem uma rede, então é grande, né? E por que pareça, uma coisa engraçada. No Rio não tem nenhum time do Rio, cara. É mesmo, é? Pô. A gente tem time de tudo quanto é canto. Um outro parceiraço meu, o Washington Coração Valente, ele traz o pessoal lá de Aracaju. Aí vem o pessoal, vem gente de Cuiabá. Eu sou de Campo Grande, vem de Campo Grande. Vem gente de São Paulo. Tudo quanto é canto, vocês imaginarem, cara. Escreveu um charro UFC, irmão. Fazer aí tem. Tá o time do Rio, hein? Sinta essa situação da... É, separado categoria. Isso. Tem categoria livre... 40 mais, 50 mais, 60 mais. É uma turma bacana, cara. Mas vai bastante gente legal pra... pra... E... Ó, só pra vocês terem uma ideia, no 60, vai Éder Aleixo, Éder Bomba, e... Bomba. Oh, Paulo Isidoro. Também é um monstro, entendeu? Né? João Paulo.
Pô, sim, sensacional. Entendeu? Vai o Henrique, o zagueiro, o Paulinho Cascavel, Falcão, sempre tá lá. O Falcão do Futsal. Sim. Uai, pô. É, já foi. Foi até campeão. Teve um ano que ele foi campeão. Campeão como? Até. É. Não, é top, cara. E é futebol de 11? Não, é um de campo sete, de 8 na linha. De 8. 8 na linha. 8 na linha. 8 no gol. Um negócio bem bacana, cara. Mas é um case muito legal. Porque eu até brinco. Eu falo que a Disneylândia é de quem gosta de futebol, né? É. Pô, você tá no resort aqui. Top, vários ídolos jogando, futebolzinho. É o maior evento de família do Brasil. Futebol, aí você leva a tua mulher, pô, um puta no resort, na beira da praia, all inclusive, à noite, todo dia tem um show. É tudo. E a galera pode assistir, assim, ah, pô, pode, quero ir um dia lá pra acompanhar o evento. Ou só hóspede. Cara, hospedar. É que assim, o hotel, pra não abrir muito, que senão o pessoal de Floripa, tudo que tá lá, né? Sim. Aí sim, pra não abrir muito, até porque que é um hotel... Aí tem que estar no pacote, tem que estar hospedado lá, né? Sim, aqui, ó. Tem, acho que tem um cara... É ele, mano. É ele. Ó, tem um cara famoso aqui no chat. Quem Michel que... Baixo, tá aqui, pô, ó. Pô, meu irmão, cara. Esse é parceiro. Rapaziada, quero voltar. Parceiro nosso também. É o Michel, esse é parceiraço. Ele vai ô, Michel, já tá convidado a voltar aqui também, mano. Ele vai todo ano, né? Olha, ele mandou aqui, avisa o Alisson que a pescaria ele tem que pagar, hein? É, eu tô esperando ele. É uma resenha, é. Pô, figuraça, né? É. Olha, assim, eu já fui um... Manda pra ele se ele quer ir. Vamos ver se o Michel quer ir esse ano. Ô, Michel, quer ir esse ano, Michel? Alisson tá aqui... Pô, posso testemunhar que assim, já passei férias no Costão e aí é brincadeira. Se não é o melhor do Brasil... Ganhou o prêmio agora, né, no resort do Brasil. É algo absurdo, assim. É. Praia privativa... É. Vários restaurantes espalhados. Pô, é sacanagem. Nesses 12 anos, cara, pô, tem muita resenha, coisa engraçada, inclusive com os jogadores que vão. Muita resenha mesmo. Até se tem um minutinho, conta uma só. Boa. Que ficou marcada aqui. No ano que o Zico foi, pô, aí todo mundo ali, né? Pô, já pensou? Tinha uma falta. Uma falta longe, cara, falta. Ah. Depois eu até mostro pra vocês o vídeo. Falta longe, cara. Aí, Zico pra bater. E a gente aumentou até o gol, o pessoal pediu pra aumentar um pouco, mas nesse ano era aquele gol assim, de futset. Cara, sim, falta longe, sem sacanagem, muito longe a falta. Aí o pessoal na barreira, e quem tava jogando contra era o Edu do Santos, o campeão, o tricampeão. Ah, Edu, sim. Esse time do Edu. Cara, o Zico bateu a falta, cara, na gaveta, golaço. Só que antes disso, tem um que tava jogando no time dele, um maluco lá de campo, um grande amigo nosso, lá do Unidos da Pelada até. Ele chama todo mundo de Bro, o apelido dele é Bro. Aí o Bro chega e fala assim: ô Zico, se quiser, toca do lado aqui, que eu tô do lado. Cara, e o Zico é um dos caras mais gentleman, mais humilde, mais assim, fantástico, né, cara, que tem. Aí o Zico vira e fala assim: não, tudo bem. Aí o Zico falou que ainda ia fazer, cara. Olha só, pra você ver a humildade do cara, ia tocar do lado. Aí nisso vem o Ale Oliveira. O Ale Oliveira tava no time deles. Aí o Ale pega: porra, tá maluco, rapaz? Isso aqui. Aí o Zico falou: pô, na hora que eu vi, cara, sei lá, 500 pessoas ali, atrás do gol, filmando, o pessoal, todo mundo batendo palma. Eu falei, pô, no mínimo eu vou chutar, ver, né? Como decepcionar essa galera, se eu tocar foi lá no ângulo, cara. Cara! E o Ale Oliveira conta numa resenha que ele teve com o Zico, ele conta essa história, cara. Pô, e aí esse amigo nosso, o Bro, ele é flamenguista, inclusive, né? Aí lá o pessoal de Campo Grande, cara, teve um pessoal que, porra, queria um... Assim, como que eu vou te falar, cara? Xingando ele em rede social. Meio foi até por causa dessa história, cara. Que ele queria bater, a gente começou a sacanear e o negócio deu uma viralizada até, né? Caraca. Você tá maluco, seu maluco, bro? Porra. E qual é o... O bro é... É, o bro ficou corajoso, famoso. Corajoso, né? E divulga aí o arroba de vocês lá na... Arroba é Copa Instagram de lá. Pelada. Opa. Arroba Copa de Pelada. Arroba Copa de Pelada. Então a gente vai fixar décima nos cortes segunda aí edição, todos, né? Beleza? Na décima segunda edição. E o Chala tá convidado pra estar conosco lá. Ô, sensacional, hein? Vai a edição lá. Desse ano é dezembro. 12 dezembro, a 17 de dezembro. Pô, galera. Vamos fazer acontecer, né? É ruim, Florianópolis? Vai lá, não pula. Pô! Avisa pro CEO aí, então, que tem mais pra frente, hein? Você joga bola? Eu fico ali nas coordenadas. Dá tempo de recuperar a lesão. Cantarelli diz que já jogou, tem joelho e tal. Mas a galera joga aí. A galera joga. O Matheus é meu auxiliar. Precisando de massagista. Precisando de massagista lá, cara. Eu já ouvi umas histórias de massagista aí. Não dá, né? Eu vou ficar na beira do campo. Realizando muito homem é ruim, né? Cara, profissional é a porra do jogo. É outro jogo. Passa um gelão ali, né? Sim. Eu fico ali na beira do campo. Só na resenha. E se tiver um churrasqueiro, eu posso ficar quem lá já, também. Quem já mandou pra mim e falou, ó,
pode me confirmar que eu quero jogar, hein? É o Tony Garrido. O Tony Garrido falou, eu quero jogar. O Tony Garrido nos tempos de MTV. A MTV jogava. Jogava com a gente também. Desses caras assim, cara, que já jogaram de artistas assim... O Salgado, Salgadinho, já Salgadinho. Jogou. Tem uma falta dele até, cara. Tomara que não tenha, você vai me xingar. Ele bateu uma falta que foi pra lateral, assim, a falta dele. Um abraço, um beijo, Bumerangue, Salgado. Né? Salgado é parceiraço. O famoso, você pede escolhe? Coisa, né? Cara, antigamente eu sorteava, a gente fazia um evento pra sortear os famosos. Ah, esse aqui vai pro time É, tão... hoje, cara, já virou que a galera já, eu quero esse, eu quero aquele. Tem famoso que traz o time dele, já tá assim, já. Entendeu? Arroba Copa de Pelada, espetacular. Arroba Copa de Pelada, vai rolar no dia... 12 é o dia 17 de dezembro, lá no Costão do Santinho, em Florianópolis, Santa Catarina. Tem Chocó, transmissão? Mais informações, arroba Copa de Pelada no Instagram. Cara, a gente transmite ao vivo pelo canal da Copa de Pelada, só que a gente não tem engajamento, porque até... Eu, na verdade, eu sou cirurgião dentista. Eu mesmo... Faz um hobby. Isso é um hobby, cara. E virou um negócio... Pô, um negócio... Mas você entende centroavante, né? É, eu faço implantes. Eu tô dentista, né? Caiu o centroavante aqui, aí, ele já... E isso aqui, cara, virou um... Não, mas virou um... Não, virou um negócio, assim, absurdo. Daí eu tô começando a me cercar com várias pessoas também pra poder profissionalizar cada vez mais o negócio, porque o negócio virou um puta de um case, entendeu? Pô, aí, hoje a gente joga do... a gente dá. É isso, pronto. Vamos fazer duas coisas. Eu falo o seguinte, depois que é jogador, que atrapalha é o jogo, né? Pelo que é o jogo. Tu entra ali pensando, aí? É assim, ó. Tem os dois campos, né, um ao lado do outro, e bem no meio, a gente faz as arquibancadas e faz como se fosse um camarote ali. Chope, massagem, tudo. Rapaz, ali é o melhor lugar do... Cara, chope à vontade. Chope à vontade, água. Pembar, pô. É o pembar. Ó, estreitamos a relação. Charla Podcast, Copa de Agora Pelada. Agora mudou o assunto, né? Arroba Copa de Pelada lá no Instagram. Alisson, muito obrigado pela sua participação aqui no Charla. Portas abertas pra gente divulgar, pra gente trazer. Quem sabe o time do Rio... Só que não tem, né? Vamos fazer isso aí. Tem que ter, né? Um dia tem que vir no time do Rio, né? Deve ter muita resenha aí, né? Nossa, sensacional. Se tivesse até a Charla depois ali... O pessoal pergunta pra mim, pô, Marcelo, você não escreveu um livro? Fala, pô, se eu escrever um livro, dá umas 10 páginas mais que a Bíblia, velho. É um monte de história. Márcio, monstro, campeão, cara, do mundo, os maiores zagueiros que eu já vi jogar. Cara, seja bem-vindo ao Charla. Portas abertas, tem muito mais história. Então, quando aparecer de novo aí, eu vou incomodar vocês de novo aí. Pô, tá? Portas abertas. Muito obrigado pelo convite aí. Adorei participar com vocês. Pô, show de bola. Só mandando um abraço aqui pro Felipe Carvalho, falando que o time do Botafogo de 92 foi o maior, que ele mandou o superchat aqui, que ele já viu. Até hoje aquela final assombra o Felipe. A gente vai trazer o Márcio de volta pra falar mais sobre aquela final. Perguntaram onde estavam você, Renê Playboy, na arrancada do Nélio. Cara, não esquece. Não tem nada a ver. Não foi nada a ver, pô. Isso aí é mágoa que tem que passar. Faz tratamento que passa, pô. Felipe Dias também mandando aqui. Márcio Santos, aquela época que não tinha o poder da internet pra ouvir a voz pura do povo. Eu lembro claramente na época da Copa de 94, nas peladas, os jogadores, a molecada, né, trocavam os nomes pelos jogadores. Vi muito Márcio Santos por aí, Bebeto, tudo mais. É verdade. Isso é direto. Engraçado, na época eu joguei no São Paulo, que eu voltei em 97, aí... Lá no treinamento, no vestiário, tem uma caixinha de correio pra cada jogador. Eu chegava pra treinar, tinha um monte de carta lá, de fã e tal. Pô, mas que parecia de Márcio Santos. Mas eu perdi a conta. Márcio Santos e tal. Pensou, se você já for no cartório e for procurar, não consegue contar. É aquela seleção lá, irmão, Márcio Santos. O próprio Romário, o Jardim Romário que tem agora jogando. Tu vai ver que vai ser 95, 96. Não, Romário tem um monte aí. Porra. Um monte de criança que. Romário goleiro, Romário zagueiro. É só falta ele assumir, né? Assumiu um Romário. O Romário, como o Ronaldo, ele deixa a marca assim, difícil você falar que não é filho, né? Quando nasce assim. É a cara do Romário, né? Não, o do Fenômeno é mais ainda que dentes assim. Assinatura assim, genética, né? E os reclames? E temos que falar, a forneira original, vamos mandar pro Márcio quando. Em alguma cidade que ele estiver, que tem a forneira original, que franquias são espalhadas por todo o Brasil. São Paulo tem. No Sul, acho que Curitiba, Florianópolis ainda não tem, mas tem Curitiba agora. Temos que falar da cerveja Teresópolis, ó. Estamos aqui, vou beber uma agora, assim que sair do ar. Beleza? Tem Weiss, tem Lager. Você foi no stand da... Fui no stand da Teresópolis, sensacional. Conheci o mestre cervejeiro, espetacular. Isso aí. Vic tirou fotos, representou bem. Arroba Cerveja Teresópolis no Instagram, beleza? E o site? Site cervejateresópolis.com.br. Teresópolis com H. Teresópolis. Isso aí. Ó, KTO é nossa parceira.
Mais do que nunca, bicho. Nossa parceira KTO, faça sua aposta na KTO, que é a casa de apostas que é parceira do Charla Podcast, beleza? Com certeza vai voltar, né? Esse brasileiro hoje já volta, né? Hoje tem já. Fortaleza, Vasco e Fortaleza. Bom, Fogão, tem Fogão com América. Isso. Amanhã tem reestreia do Tite, então assim, odds da KTO. Odds da forneria, né? Odds da KTO. Odds da KTO bombando aí. Show de bola, mano. Tamo junto e aposte com responsabilidade. Sempre. Sem a parada. Vamos pra essa resenha espetacular. Show de bola. Valeu, Marcelo. Tamo junto, Alisson. Show. Marcelo, tamo junto. Valeu, parabéns pelo projeto aí. É nóis. Vamos chegar junto, hein? Charla Podcast, agenda muito cheia. Amanhã tem muito mais. Tá lá no nosso campeão de Copa Sérgio. Tem isso aí. É, tem Luiz Felipe Freitas, Luizinho, narrador da Casa TV com a gente amanhã. Se emocionou ali, depois chorando. O cara mandou assim, tem o quarto dessa aí. Luizinho, tem uma perna ali. Tchau, galera. Valeu, aquele abraço. Tamo junto.